Então, mais um Leadercast. Eu sempre começo contando como é que o nosso convidado veio aparecer aqui, né? Esse aqui foi uma descoberta da Bárbara, que faz o nosso café com leite, né? Ela mandou para mim um monte de uma mensagem. Falei, poxa, um cara interessante aí, porque a gente tá com o café com leite focado no universo infanto-juvenil, né? E pesquisando quem que trabalha com isso, né? Quem? Deixa eu ver quem. Ela trombou com você. Mandou uma mensagem e falou para mim, ó, tô com um cara agendado aí, como é que tá a tua semana? Falei, maravilha, agendamos rapidamente, então chegou assim o meu convidado. Foi por uma coisa do destino, né? Que nos. Destino não. Destino uma prova, não existe mais destino. O que tem é algoritmo. Algoritmo. Coisas do algoritmo, né, É. que nos colocou aqui, né? Começamos com três perguntas, que são as únicas que você não pode errar. O resto você pode chutar à vontade, essas três você vai. Boa, boa, boa. Mas é seu nome, sua idade e o que que você faz. Muito bom. Meu nome é William Borghetti, 38 anos, e eu trabalho com neurocomunicação, né? É o estudo de como que comunicação emocional, cérebro, neurociência estão conectados, né? Como que a comunicação impacta na nossa emoção e como a nossa emoção impacta na comunicação. E hoje dando um enfoque em adolescentes, né? Entender esse mundo maluco da conexão com adolescentes e trazendo isso para as empresas, porque esses adolescentes também estão entrando no mercado de trabalho, Sim. então tem um campo vasto Adolescente, hoje é geração alfa, né? aí. É, Já é alfa, já né? é Você na, já tá não na. fala nem com a Z, né? Você fala com a alfa, Já né? tá a molecada que está entrando aí. É que a neurociência, ela vai considerar o adolescente até 25 anos, né? Ih, cara, É, então é a Z, esse é que é a o grande Z. problema, né? Você pega ali um menino de 20 anos, É? você fala, tá pronto. Tá pronto, tem barba, pô. O cara Sim. fala grosso, grandão, né? Sim, Você fala, tá pronto. Só que não tá pronto. Então, essa é a grande sacada do negócio, né? Entender como esse cérebro é formado, como ele está em formação até 25 é um número inventado por. O número é uma coisa inventada pela gente, né? sim. Então, tem Sim. gente que fica ali pronto 23, 25, mas por volta dessa data que a gente consegue ter inibição de comportamento, tomada de decisão. Então, tudo isso influencia no porquê que o adolescente é tão impulsivo e essa coisa toda. Vai dar um papo. Vai dar. Já tô me coçando E aqui. já agradecer a Bárbara e Legal. o algoritmo por essa Pois é. conexão. Pois é. Obrigado pelo Pois é. convite, vai Pois ser bem legal o legal. papo. E também posso mandar um abraço pro Zete, cara. Ah, claro, Queria que vontade. chegasse o meu abraço pro Zete, que eu sou São Paulino por causa do Zete. E o Zete era o único goleiro que usava calça, Sim. então eu colocava calça, pulava lá no gol e o Zete E gritava, né? a hora que você olhou o Leadercast e falou, achou o Zé lá no Cara, meio. veio tanta gente sensacional aqui, mas aí eu cheguei pro Luciano e falei, Luciano, eu sei que você tem assim um time incrível, mas eu quero evidenciar o Zete, porque por causa do Zete eu sou São Paulino, o que às vezes não é uma boa coisa, mas agora Sim. tá sendo novamente. Mas Mas ele é uma grande mandar um figura, cara. abraço Ele é uma pra grande ele, figura. cara. Eu sou corintiano, né? Eu fui corintiano de ir no estádio e tudo. Hoje eu não tô nem aí pra futebol. Não, eu brinco, sério. Hoje eu só torço pra UFC. Porque lá os caras dão sangue, entendeu? No futebol é só enganação, né? Mas eu sou corintiano. E eu sempre falo, eu até escrevi um texto um dia, eu falei, cara, se um dia eu for presidente do Corinthians, se eu fosse presidente do Corinthians, quando o Corinthians construiu o estádio novo, eu teria feito no Museu do Corinthians lá dentro uma sala pro Zete, uma sala para cada um dos grandes goleiros ou jogadores dos times adversários. Que provocaram momentos Demais, inesquecíveis da história do demais, Corinthians, cara, né? demais, Não importa se ele era o goleiro do demais. inimigo, cara, por causa dele a gente viveu emoções que são. Perfeito. O que seria do Batman sem o Coringa, É, né? exato, O que né? seria do Corinthians sem o Palmeiras? E o que seria dos jogadores do Corinthians sem um Zete no gol, sem essas grandes É, quando figuras, você né? pega lá o Bayern de Munique que ganha o campeonato alemão, fala, tá, mais um ano, não tem ninguém para brigar com os caras. E Exatamente. aqui tem o rival, né? Então, quanto Sim. mais forte o meu rival, o Sim. São Paulo ganha agora do Palmeiras na Supercopa, pô, um baita feito, porque ganhou de um baita rival. Sim. Hoje eu acredito que o melhor time, né, que joga. E eu concordo muito. E tem uma coisa legal nisso: existem jogadores que eles ultrapassaram a linha do time. O Exatamente. Zete é um desses É isso aí. jogadores, né? Ele é querido por qualquer Sim, todo torcida. mundo Qualquer torcida, gosta, todo mundo admira, né? sim. Ele passou essa coisa de ser um jogador do São Paulo. O Zete Sim. é uma figura do futebol brasileiro, Sim. Sim. né? Disputou a Copa do E Mundo e você não acha tudo. mais gente? Não tem mais jogador. Hoje em dia, você Não. pega essa geração novinha aí. Esse. Cara, ali troco de time como eu troco de camisa, cara. Pois Não é. tem. Aquela história, só joga no time tal e no outro mês tá jogando Não no tem outro mais. time porque.
Eu conversei uma vez com a Hortência. Hortência. E a Hortência e a Paula me chamaram e eu cheguei a rascunhar para elas um projeto de ajudar elas a preparar uma palestra que elas iam fazer juntas, as duas. Legal. Né? E a gente conversou um tempão lá. E elas estavam contando, né, no momento da rivalidade, porque esse ia ser um ponto legal da palestra, que era começar com a rivalidade das duas, né? E elas contando, falando, cara, eu sou a sua Hortência porque tinha a Paula, cara. Perfeito. E a Paula, eu sou a sua Paula porque tinha a Hortência, entendeu? Essa tensão entre nós duas, que nunca fomos inimigas, né? Uhum. Fazia com que a gente quisesse jogar cada vez uma melhor que a outra. Isso empurrou as duas para cima. Então, eu só sou quem eu sou por causa dos adversários que eu enfrento. Quanto melhores eles forem, mais valorizar a minha vitória, né? E aí a gente entra num assunto que a neurociência ama, que é ambiente, né? O poder do ambiente. Sim. Nas nossas decisões, nas nossas motivações, né? Se a aula ela é muito bobinha, sim, a gente perde a motivação, mas se ela é muito difícil, a gente também perde a motivação. Exato. Tem que ter um, então, tem um lugar ali, ali específico que quando você encontra, a coisa... Pô, não deixa eu esquecer, eu quero retomar isso aí, mas deixa vamos eu voltar retomar pro trilho. Vamos aqui, lá, né? Vamos lá. Aqui é assim, tá? Vamos para um lado e pro outro, e assim que funciona, né? O teu TDAH com o meu TEH, o meu transtorno de excesso de atenção. Gente, o Luciano tem muita atenção. Se vocês conhecerem aqui, o tanto que esse cara mexe ao mesmo tempo. É, brincadeira, né? Você nasceu onde? Eu nasci em São Bernardo do Campo. Sim. Mas eu só nasci. Só fui parido em São Bernardo do Campo por algum motivo que até hoje eu não sei muito bem definir. Mas eu moro desde o primeiro dia de vida na cidade de Mauá. Ah, em Mauá? Na cidade do ABC. Legal. Terra do Batoré. Sim, sim, Batoré, sim. Batoré lá na cidade. Atualmente é o Baianinha de Mauá, que é o cara da sinuca, que ele faz muito sucesso na internet. É mesmo? Jogador de sinuca, assim, absurdamente. Ele usa, inclusive, o nome Baianinha de Mauá. É. E lá na minha terra, Luciano, tem uma moradora ilustre, que é a Silvia Prim. A Silvia foi aquela mãe do menino cego, torcedor do Palmeiras. Você se lembra dessa história? Lembro, que ela ganhou o prêmio da FIFA. Cara, lembro, lembro. E lembro. Aí o Nicolas, que, né? Que ela descrevia o jogo pro menino. Olha, cara, eu arrepio. Sim. De falar. Legal. É incrível. E o Nicolas, ele sentia toda a emoção do jogo através da fala da mãe, né? Então a mãe que se propõe, tá? Que o legal. Nicolas com nível de autismo. E toda aquela dificuldade, e o Nicolas adotado, sim, sabe? Então, assim, sim, é uma história linda. E a Silvia, amiga da minha mãe, de muitos anos, lá da nossa cidade, então é uma personagem ilustre lá da nossa Bom, cidade. Sorte sua, cara, porque Taubaté tem uma grávida. É. Então a gente... Cada um. Cada um com seu bom... Aí. Você tem irmãos? Tenho uma irmã, sim, mais nova, piloto de avião. Estamos aqui próximo do aeroporto de Congonhas, sim, né? Minha irmã mora em Dubai, ela pilota o A380. Caceta! Não, é avião com A maiúsculo, avião, cara. Avião com A maiúsculo. Ela faz voo, cara, intercontinental. É. Ela pilota o A380. Que companhia? Ela estava na Emirates, é, agora ela está na Etihad. Caramba! Ela saiu de Dubai, cara, e foi para Abu Dhabi. Sim. E foi bem recente agora, tá fazendo a transição de... É que piloto mora na rua, né? Piloto, sim, mora por aí. Sim. É, mas a base dela, que era em Dubai... Que idade ela tem? Tem 36. Vai fazer 36, cara, em julho. Que doideira. Pô, me arruma um jeito de eu trazer ela aqui, bicho. Com toda certeza. Eu amaria entrevistar uma mulher pilota de voo internacional. Não, ela é assim... E a minha irmã é aquele... Eu brinco que a gente foi o mesmo pai, mesma mãe, mesma casa, mesma criação, mesmo perrengue. E são, nossa, cara, duas água pessoas assim, muito... A minha irmã é muito criteriosa, a minha irmã é muito disciplinada, ela é muito organizada, né? Até porque a aviação, ela demanda total, sim, não tem assim, ah, vamos ver se vai pousar lá, né? Não tem isso. Ela é incrível, eu sou fã. Como assim, é que é o nome dela? Aline Borghetti. Aline, por favor, Aline, eu quero ser nessa cadeirinha aqui, porque vai dar uma conversa maravilhosa, maravilhosa, né? O que seu pai e sua mãe faziam, fazem? Meu pai, meus pais são aposentados, minha mãe foi costureira, na minha infância ela foi costureira, depois, quando eu estava ali com uns 12 anos, ali entrando na adolescência, ela foi fazer faculdade, fez faculdade de letras e depois foi professora da escola pública, né? Deu aula de português e inglês na escola pública, e meu pai foi pedreiro, meu pai trabalhou com obras por... Toda a vida, né? Toda a vivência que eu tive. Mestre de obras, pedreiro... Cara, trabalhou de tudo na obra, assim, tinha... Porque o pedreiro, e principalmente num Brasil, década de 80, 90, que a economia era maluca, inflação, essas, sim, coisas, né? Você
cê, dificilmente você tinha uma coisa arrumadinha o ano todo, assim. Uhum. Então, meu pai teve a fase de trabalhar em construtoras, teve a fase de trabalhar por conta, teve a fase de ter equipe, teve a fase de trabalhar sozinho, né? Uhum. Então, mas sempre trabalhou com obra, sempre. Uhum. E meu pai foi um cara que, assim, veio do interior de São Paulo. Meu pai nasceu na cidade chamada Nhandeara, que é uma cidade zica, perto de Tupã. Uhum. Assim, Tupã é uma cidade de referência. Né, veio pra cá, parou na oitava série, só que meu pai fez cálculo estrutural, aquele cara muito autodidata. Sim, meu pai sim. Fez cálculos de obras assim, que os engenheiros choram, né? Que legal. E tá, um cara muito culto, né, sem a formação escolar, mas muito culto. Sempre uhum. calculou, sempre leu e tal. E minha mãe muito criativa. Minha mãe até hoje ela faz costura, então às vezes as crianças vão lá e falam assim, tia Eliette, eu quero a roupa do sei lá, galinha pintadinha. E aí ela vai lá, cata um pedaço de cortina, uma roupa velha lá e constrói a roupa do super-herói que ela nem conhece, mas ela vê lá, me manda uma imagem aí que eu faço. Uhum. Então essa coisa da criatividade dentro de casa, o estímulo ao estudo, a ler, essa coisa que, toda. Os dois, o pai e a mãe com talento natural, né? Que nasce com esse talento aí e não tem esforço nenhum para se desenvolver, né? Pô, que legal. Outro dia eu entrevistei aqui um grande amigo meu, que é o Sérgio Siqueira, que tem uma indústria de massas, né? E ele conta que ele descobriu que ele era um self-made man quando ele desmontava qualquer coisa e montava outra vez. Ele falou, cara, a vida dele foi em cima de criar soluções, né? Tanto que a fábrica dele, ele faz as máquinas, cara. Perfeito. Você fala, mas de onde vem isso? Eu falo, não sei, cara. Eu tenho esse dom, né? Tenho esse talento, fui estudar, desenvolvi o talento e aí isso abriu um caminho para ele, né? E eu gosto sempre de dizer que quando você une essa coisa genética, porque há uma composição genética, uma coisa que você tem uma predisposição a ser mais fácil. Sim. Então você falou, faz sem nenhum esforço. Exatamente. Né? Eu imagino que para muita gente sentar num podcast ser entrevistado é um desafio. A pessoa fica nervosa, a pessoa fica... Uhum. Né? E aí eu falo, pô, se eu sento aqui e falo tranquilamente, bom, então... Qual é o problema? Composição genética, tem uma coisa que eu já tenho, né? Mas existe também um ambiente de validação. Então, quando você encontra um mega jogador de futebol geneticamente e bota ele num campo de futebol, você vai ter um baita atleta. Sim. Agora, quando você põe a genética de jogar futebol carimbando papel, não vai funcionar. O Miguel Nicoleles, que é um imenso neurocientista brasileiro, ele diz que o Brasil está cheio de Santos Dumont. Só está faltando aeroporto para esse Santos Dumont decolar, né? Então, quando você tem essa influência, a escola, ela dá essa estrutura, a sociedade dá estrutura para você pegar esses gênios que existem por aí, né? Cara, você vai assim nas comunidades, nas favelas, você vê o marketing dos bares, as ideias, né? Sim. Você fala assim, cara, que genial. Então, se esse cara, às vezes, tem um estudo, um investimento, um campo para se trabalhar, funciona muito bem. É isso que eu sinto muita falta no Brasil. O Brasil não tem essa coisa de os olheiros. Exato. Que eu tô procurando e puxo os caras para colocar no lugar certo. Não tem, cara. Né? É que ser estudioso é quase pejorativo no Brasil. O interesse aqui é outro. Outro dia eu escrevi um texto também, que eu estava lendo um material, sobre uma determinada escola, eu não vou me lembrar qual é o nome dela, lá nos Estados Unidos, que é uma escola que tem como função formar os presidentes dos Estados Unidos. Então, tem um olheiro no país inteiro, meu, achei um moleque talentosíssimo numa escolinha no interior do Arkansas. Traz esse moleque, bota ele aqui. Vamos agitar esse moleque. Se o moleque... provar que ele é estudo, nós vamos botar ele numa trilha e ele vai virar um gênio lá na frente, né? Então tem gente olhando para isso, e aqui nós estamos preocupados com outra coisa. Esse é o papel do líder, né, cara? O líder é o cara que tem que olhar para a equipe inteira e falar, esse tá no... olha que puta talento no lugar errado, troca de lugar. E às vezes é alguém que consegue enxergar o talento onde ninguém tá vendo. Nem o talentoso. Exatamente. Você quer ver um bom exemplo disso? Moleque encapetado em sala de aula. Sim. A tendência da escola, do professor, da direção, da coordenação é punir. Cortar o moleque. Porra, quebra coisa, chuta a bola, briga, fala com todo mundo, não para na sala de aula. Corta. E daqui a 40 anos esse moleque vai ser o dono da empresa X. E às vezes quando você... Eu falo que é a molecada do fundão na sala de aula. É, cara. Eu fiz outro dia, puta... Cara, aqui é assim, tá? Vamos lá, tá? Pra mim é o melhor modelo. Nós fizemos uma reunião com...
alunos, colegas que se formaram há 40 anos e tudo mais. Aí você vai vendo lá, né? Cara, onde é que tá o geninho da classe? Onde é que tá? Onde é que a molecada do fundão? Aí você vai nos caras do fundão, que era a turma da zona. Tudo virou empreendedor, os caras estão agitando, tem dono de empresa, fizeram acontecer exatamente porque não foram, ou não, não a estrutura, o sistema não conseguiu podar exatamente essa força que esses caras tinham de se virar. Eu brinco que é um chimpanzé com a metralhadora. Sim. Ele sai dando tiro pra todo lado. Quando ele descobre que dá pra ser sniper, eu não preciso ficar dando um monte de tiro. Sim. Eu dou um tiro que é muito assertivo, quando esse menino canaliza a energia... Meu camarada, isso aí... Você era frente, né? Eu dei aula numa escola, e era uma escola de freiras. E eu tive, assim, a honra e o prazer de conhecer uma irmã chamada Irmã Selma. A Irmã Selma, com seus cabelinhos brancos, né? Com muita experiência de vida, e a Irmã Selma, ela falava assim, freira não é múmia, viu? O povo acha que a gente, ela contava pra mim, ela veio de Alagoas, ela falava assim, ó, os caras pulavam na fazenda do meu pai, lá eu dava era tiro, e aí a gente dava risada com ela, falava assim, pô, irmã, que a gente não imagina a irmã dando tiro, né? Fala, não entra numa não, que vai tomar. E a Irmã Selma, ela me ensinou uma coisa, cara, que eu levo pro resto da minha vida, que é assim, existem filtros sociais que pra pegar o capetinha. Né? Então assim, a prova, a nota de comportamento, chama a mãe, advertência, você tem um monte de filtros sociais, tem que entregar matéria, tem que fazer lição, tem que prestar atenção e tal, então você cria filtros e esse aí cai na rede fácil. Só que aquele aluno quietinho, que está desenvolvendo uma depressão, que está desenvolvendo uma ansiedade, que sofreu um abuso, que está introspectivo, esse filtro não pega. Então ela sempre falava isso pra mim, William, esse danadinho, a hora que a gente achar uma linha, a hora que ele acertar a mira, isso vai virar um foguete, vai embora. Sim. O problema é, aquele ali, ele tá se perdendo quietinho e a gente não vê, a gente não pega. E aí daqui a pouco... aconteceu uma tentativa de suicídio, uma coisa se cortou, uma coisa muito assim. Nossa, mas era tão comportado, um menino, né? Ele era tão comportadinho, tão certinho. E chega a ponto, né, Luciano? Falta, você não percebe. É. Agora, o diabinho, um dia que ele tá triste, todo mundo, o que que tá acontecendo? Você tá muito quieto, o que que foi? Então, todo mundo tá percebendo sempre. Então, é uma visão contra-intuitiva, né? Sim. Então, às vezes, ali, o professor, que é um líder ali na sala de aula, ou o líder de fato numa empresa e tal, às vezes aquele cara mais cabeça dura ali, o mais maluco, ele toma ali, ele às vezes vai contra a regra, aquela coisa ali, é dar uma podadinha aqui ali, e ó. Acertar o caminho. Eu brinco que é igual um guarda-reio. Não vamos deixar cair pro barranco. Mas se ele trocar de faixa, não tem problema. Uhum. Deixa embora. Contanto que chegue no destino. Agora, aquela pessoa mais introspectiva, aquela pessoa que não expressa, que sofre calada, esse o líder precisa trazer ela pra luz, né? Sim. Tirar ela daquele lugar ali. Você, como é teu apelido quando você era criança? Eré. Eré? Eré. Que? Eré pelo seguinte, tinha a novela do Rei do Gado, que inclusive passou recentemente, e eu recebi muito dos meus amigos das antigas, toda hora os caras tiravam foto e me mandavam. O Eré era um índiozinho, que o rei do gado lá, o Antônio Fagundes, tinha uma fazenda lá no Rio Araguaia, e ele tinha lá o Estênio Garcia, lá eu não lembro o nome do personagem, o Estênio Garcia tinha uma fazenda, era caseiro da fazenda do rei do gado, né? E eles adotaram um índiozinho, que era o Eré. E o Eré viu o avião do rei do gado passando e falava, o Eré quer voar. E eu tinha a orelha de abano, tenho até hoje estou cabeludo, né? E aí a molecada falava que eu queria bater a orelha e voar, né? Logo é o Eré. É o Eré. Que quer voar. Falava, o Eré quer voar. E, cara, até hoje, as mães dos meus amigos das antigas, assim, amigos de 20, 30 anos, os filhos dos meus amigos, é tio Eré. É. Eré ainda. Quando você vê, alguém me chama de Eré, já sabe que é amigo das antigas. O que o Eré queria ser quando crescesse, cara? Além de querer voar, né? Além de voar. Cara, você sabe que, assim, eu... Num primeiro momento da minha vida, eu queria ser engenheiro. Mas depois eu descobri que eu queria ser engenheiro porque o engenheiro era o pedreiro evoluído. Então era uma coisa, acho que até pelo meu pai, né? Do tipo, meu pai é pedreiro, eu vou ser engenheiro. Sem saber muito o que era ser um engenheiro.
E meu pai teve um chefe chamado Paulo Makoto, é um cara muito conhecido lá na minha cidade. É um japonês e é aquele japonês muito sábio. Então, sim, até hoje o meu pai fala assim, ah, uma vez o Paulo Makoto me falou uma coisa. E ele era engenheiro, então nós tínhamos uma referência de um cara muito incrível. Tanto que é um cara que ele, uma vez ele quebrou a empresa e ele ressurgiu por causa do nome dele. É um cara que nunca ficou devendo, um cara que sempre... Então, a hora que ele quebrou, que ele falou, me arruma uma pedra aí, eu não posso pagar. Tinha credibilidade. Ele retomou, né? Ele quebrou uma construtora e... Legal. E retomou. Então, a gente sempre ouviu o nome do Paulo Makoto em casa. Então, ser engenheiro me parecia uma coisa muito legal. Quando eu terminei o ensino médio, eu entrei na engenharia, na FEI. Fiz 3 meses, eu falei, isso aqui é pra cara louco, né? Não é possível que um ser humano estuda vetor e consegue... Eu não tinha, nossa, nada a ver. Eu falo que se eu fizesse um teste, aquele teste... Vocacional, engenheiro era o último. O cara falar, o que você vai ser, eu não sei. É. Mas engenheiro não é. E aí eu desisti da carreira Com 3 meses de... 3 meses, cara. Passou no vestibular... Eu fiz a primeira prova. Fiz a primeira prova do primeiro semestre. É. Eu tirei 0 em cálculo. 0. Não foi assim, pô, tirei 4 ali... Não, eu tirei 0, eu consegui gabaritar ao contrário, a prova. Falei, cara, isso é muito louco. E hoje eu dou aula na concorrente, né? Eu dou aula na Mauá, sou professor na formação dos engenheiros, e eu falo, vocês são muito bons, cara. Só de vocês passarem de ano aqui, eu já admiro. Então era uma coisa que... Eu sempre fui muito falador, mas nos ambientes em que eu me sentia confortável ali, na família, nos amigos, eu aprendi a ler muito cedo. Eu era aquela criança que chegava no meio dos adultos, alguém falava assim, qual é a capital, não sei de onde? Aí eu falava, como que faz tal coisa? Então eu lia, né? Eu gostava muito de ler. Fui uma criança super protegida pela minha mãe, né? Então eu não saía muito na rua, não era aquele menino de, nossa, que se ralou, se machucou, essas histórias na infância. Eu tenho muito poucas histórias dessas, mas era uma coisa... Eu lia muito, gostava muito de ler e gostava muito de falar. Sim. Então... Ali eu não sabia que dava para trabalhar com isso, sabe? Porque a criança ela só sabe das profissões que ela vive, né? Tem o engenheiro, tem o médico que é legal, que cuida de mim, tem o bombeiro que apaga o fogo. Tem o dono da firma, tem o policial, o dono da firma, né? Então essas profissões ali. E aí hoje eu vejo que aquilo lá já era uma coisa. Eu fui um adolescente muito tímido em expor, conversar com as meninas, era muito tímido. Mas nos ambientes em que eu tinha mais segurança, eu era tranquilo, assim, eu gostava de falar, de contar como as coisas funcionavam, então essa coisa do professor já estava em mim há muito tempo, eu fui descobrir adulto. Né? Quando você desiste lá da engenharia, você chega lá em casa e fala, pai, não é para mim, você o quê? Cara, isso é uma coisa muito legal, porque assim, como eu disse, apesar dos meus pais não terem... A minha mãe depois foi se formar, mas até nesse momento ali não tinha formação e tal. Mas uma coisa que o meu pai sempre pregou dentro de casa e minha mãe era assim. Faz o que você quiser, eu e a Aline, minha irmã, faz o que você quiser. E se der errado, sempre vai ter um quarto, uma cama, um chuveiro. Sempre, meus pais sempre disseram, até hoje. Sim. Sabe? Até hoje eles falam assim, cara, o quarto de vocês está aqui. Então... Mete a cara, faz, quebra, volta. Eu tenho histórias de falências de 5 milhões de reais, assim, e volta por cima e tudo. Então, assim, ele eu acho que ficou triste, porque era aquela coisa, a expectativa do pai, né? Mas em momento algum ele disse assim, não, você vai continuar assim, não sei o quê e tal, né? Então ele falou, tudo bem, né? E ele só falava assim pra mim, eu acredito que você tenha que ter um nível superior, porque depois você quer se especializar, você quer estudar, você quer tudo isso, e aí eu fui fazer faculdade, eu entrei na faculdade com 30 anos, né? Aí eu fui fazer administração, porque depois das quebras, eu falei, cara, não dá mais para ficar na tentativa e erro. Então, mas quando você desiste na faculdade, você decide que você não vai gastar mais tempo no estudo, você não. Vai trabalhar, vai se virar. Exatamente. E foi fazer o quê? Cara, eu entrei no Inmetro. Eu era mecânico na adolescência, eu era mecânico de carro. Trabalhava numa oficina lá do... Mas você não tinha um diploma técnico? Não. Era de trabalhava orelhada. Na mecânica lá. Ia lá, lavava peça. Eu entrei com 15 anos numa oficina lá. Trabalhava. Porque, como eu disse, era uma situação financeira caótica, difícil pra caramba, assim, na adolescência. Então, a história dentro de casa era...
Arroz e feijão tem. Quer comer bife, vai trabalhar. Quer andar de Nike, vai trabalhar. Quer tudo isso. Então sempre foi isso aí. Então é por isso que eu e a minha irmã, a gente tem. E você vê, a minha irmã meteu a cara de fato. Foi morar fora do país há muito tempo e tudo mais. E aí eu trabalhava numa oficina mecânica, sem formação alguma e tal. Aí fui fazer um curso técnico na ETEC, né? Depois, ali, já com uns 17 anos, eu fiz o ensino médio e o técnico juntos. E depois aí eu fui, né, trabalhar, fui fazer a engenharia e tudo mais. Aí, quando eu parei a faculdade, eu trabalhava numa concessionária. Eu saí dessa oficina e fui trabalhar numa concessionária de caminhões. Era mecânico de caminhão. Aí um cara que trabalhava comigo falou assim: cara, fui chamado para fazer uma entrevista no Inmetro, para trabalhar no Inmetro, fazer vistoria de carro. Eu trabalhava de mecânico de caminhão, cara, é um trabalho muito pesado, muito sujo, nossa, é embaçado trabalhar com caminhão. E ele falou: vamos comigo? Aí ele falou assim: ó, eu entro para fazer entrevista, se eu passar, eu te dou uma piscadinha e você sai comigo. Aí você não entra para fazer, porque aí você pode tirar minha vaga. Só que se eu não gostar e tal, e ele tinha um cargo melhor na empresa, né? E se eu não gostar, você entra. Aí você faz a entrevista. Aí beleza. Fomos no Inmetro. Aí na hora que ele saiu, ele fez assim pra mim: ó, não gostei não, paga pouco pra mim. Só que pagava pouco pra ele, mas pagava muito pra mim. Eu lembro que eu devia ganhar assim uns R$200, né? Na época lá na concessionária. E o salário no Inmetro era 1.000, assim, era coisa de 5 vezes, né? E talvez ele gasse 1.500, então para ele não fazia muito sentido. E aí eu fui trabalhar no Inmetro. Trabalhei 10 anos no Inmetro, depois fui para a área de inspeção de cargas perigosas. Cara, sem um certificado, sem diploma, sem... O técnico, né? Eu tinha o técnico na ETEC. Ah, com aquele técnico lá, legal. Que eu usava o técnico, tinha CREA, inclusive, né, para técnico, assinava os laudos. E aí eu trabalhei muito tempo com inspeção de cargas perigosas. Eu entrava nos tanques de gasolina, de qualquer essas paradas tudo aí. Entrava para fazer vistoria desses caminhões. Trabalhei 10 anos com isso, cara. No Inmetro foi uma baita escola, assim, conheci muita coisa. E aí, depois, em 2012, o meu pai estava fazendo uma obra numa casa de pedreiro, tava trabalhando de pedreiro. E o meu pai, assim, ó, se ele trabalhar nessa casa aqui, você chegou à tarde e entrar na casa, você fala: não, ninguém fez obra aqui hoje. Tudo limpo, tudo organizado, tudo metódico. Isso é um sonho. Como é o nome dele? É, Gilfran. Só que ele já hoje, se você chamar ele para fazer uma obra, é capaz dele xingar. E não montou uma empresa, porque isso é um sonho, cara. Então, e montou a empresa. Cara, que montou a empresa, sabe, bicho. Qual que é o problema? É que ele é assim, né? Para achar a equipe que é assim... Para formar uma equipe assim, que foi onde deu a treta toda, né? Mas ele tava fazendo uma obra e era amiga da minha mãe, era professora da minha mãe, a contratante. A professora falou: ah, preciso fazer uma obra. Minha mãe falou: ah, meu marido faz, tá lá, fala para ele lá, e fez a obra. O marido dessa professora era diretor de uma grande rede de lojas aí, que depois eu não vou falar o nome porque a gente teve um problema lá e tal... E aí ele era diretor de uma grande rede. E ele falou: cara, eu nunca vi isso. O cara pintou a minha casa e parece que ninguém passou aqui dentro. Sim. Parece que a casa tá o dia inteiro vazia. Aí falou pro meu pai: você não quer montar uma empresa para fazer manutenção nas nossas lojas? Uma rede Brasil todo, com 300 lojas e tal. O pai falou: pô, acho legal. Só que ele falou: não entendo essas coisas de empresa. Vou falar com meu filho. Aí meu pai veio, falou, comecei a fazer uns cálculos, falei: pô, tem 300 lojas, cada loja dá tanto isso. Falei: mano, isso aqui é pra ficar milionário, cara, vamos fazer. E aí eu saí do Inmetro e nós montamos essa loja, eu administrando a parte administrativa e ele administrando a ponta do processo. Só que o problema era achar gente que fizesse tudo isso, porque não tinha como ele estar... A gente montava, assim, 20 lojas simultâneas, chegamos a ter 120 funcionários... no Brasil todo, montando loja e tal. E, cara, aquele rolo, né? Aquela loucura. Aí eu escrevi um texto uma vez chamado Desemprego Qualificado. É o nome do texto. Onde eu discuti essa questão que o Brasil, o desemprego no Brasil... E eu falava o seguinte, não falta emprego no Brasil. A questão toda é qualificação para o tipo de empresa. Então, ou nós temos um problema de gente super qualificada que está tentando uma coisa... mais abaixo e não consegue ir adiante, porque tá,
ou a maioria não tem qualificação para assumir. Então, tem desemprego em lugares muito localizados, né? Em outros, falta... Aí quando você fala, cara, onde é que eu vou achar? Você pega TI, é um bom exemplo. Cara, tem muito mais vaga do que oferta. Mas aí por quê? É um mercado extremamente crescente e demandado. Mas, cara... Não, e que precisa achar, de um profissional... Tente achar um eletricista legal, cara. Vai atrás de um cara para botar o ventilador de teto na tua casa sem fazer uma cagada, entendeu? Tem um monte. Agora, cadê o avião? Que nem tem um pai que você falou, pô, um cara que vem fazer uma obra e não deixa resquício. Cadê esse cara, bicho? Preciso dele, né? O cara então... lá, o diretor falava que parecia aqueles cara serial killer que fazia o trabalho e limpava deixava tudo. Deixava tudo limpo. Cara, é sério que pintaram essa casa hoje? Né? Meu pai trabalhava de camisa, roupa social, assim, pedreiro, mas Sim. ele trabalhava sempre muito bem arrumado. E mas aí vocês conseguiram arrumar um problema de mão de obra tremendo. Total. E aí o que aconteceu? A empresa cresceu muito rápido, né? Isso é uma coisa que às vezes o líder que está nos ouvindo, crescer muito rápido também é um problema. Porque certo. Parece aquela coisa, nossa, está entrando muito dinheiro, né? Sim. Só que assim, a coisa acontece de um dia para o outro, aí você tem que botar qualquer um, Sim. porque você não dá tempo. E aí você começa a prestar um bom serviço, você pega mais. E aí essa empresa fez um convite pra gente, não a empresa, uma pessoa de dentro da empresa falou pra gente assim, ó, nós temos hoje um problema aqui, porque a nossa empresa fazia mão de obra. E uma das mãos de obra, não sei se é assim o plural, era montagem de comunicação visual. Então vinha adesivo, vinha placa, vinha tudo de comunicação visual, a nossa empresa só fazia a mão de obra, o cara ia lá e aplicava, fazia o trabalho. E o cara falou assim, cara, a gente tem um problema gravíssimo com gráfica. Não entrega errado, não sei o quê. Aí um faz só adesivo, outro só faz placa, outro só faz não sei o quê. Vocês não querem montar a gráfica? Falei, meu irmão, não sei imprimir nem na HP, lá na impressora de casa, como é que eu vou montar a gráfica? Eu falei, não, traz gente aí da tua confiança e tal. Eu falei, ah, não sei, cara. Ele veio abrir uma planilha pra mim. Era coisa assim, a loja tinha 300, a rede tinha 300 lojas. Cada loja consumia 100 mil reais de... Eu estou falando isso em 2015, eu estou falando de 10 anos atrás. Então, 500 mil, 100 mil hoje é muito dinheiro, imagina 10 anos atrás. Então, cada loja, 300, cada loja consumia 100. Eles iam abrir mais 300 em 10 anos. Caramba! Fora, dia das mães, bota conteúdo. Dia das crianças, bota conteúdo. Dia dos pais. Sim. Para ficar milionário. Era um negócio, um projeto assim gigante. Eu comprei uma máquina, trouxe uma máquina da Coreia, e me mandei importar, veio no container e tal. Eu paguei uns 300 mil dólares, vai. Hoje a gente tá falando R$1,5 milhão de reais só na máquina. Numa impressora? É. Silkscreen? Era uma impressora chamada UV. Essa impressora, qual que era a característica dela? Ela imprimia direto em superfície sólida. Uhum. Então você não precisava fazer um adesivo e colar na placa. Eu pegava a porta de guarda-roupa, desparafusava, enfiava na máquina, pintava lá o Superman e colocava de volta. Ela imprimia direto e ela secava o UV. Então você não precisava esperar secar, então a produtividade era 1 milhão. Eu tinha um cronograma de loja do ano inteiro, então a placa que ia instalar em dezembro eu podia fazer numa pancada só e ir soltando. Cara, para ficar rico, assim, era um negócio absurdo. Aí fui homologado por essa rede. Aí o cara falou, só que é o seguinte, dia 1º de dezembro, dia 31 de dezembro, cai os contratos. Porque eu tenho contrato com as empresas até 31 de dezembro. Isso era setembro, mais ou menos. 31 de dezembro, cai o contrato. Dia 1º de janeiro, a gente começa a desenhar os novos contratos. Então, eu lembro que o primeiro dia 8 seria 4. Ele falou, dia 4, vem, assina o contrato para fazer a entrega do ano. Fechou. Foi lá, visitaram, homologaram. A máquina ficava num ambiente com ar-condicionado. Então, fora a máquina de 1,5 milhão, tinha uma infraestrutura absurda. Trifásico, galpão, etc, lá, equipe, tudo montado. Em 2014, teve a eleição no Brasil para presidente. E não sei se você vai lembrar, depois da eleição, a galera deu uma solta, porque vai segurando na eleição, né? Sim. Segura. Quando teve eleição, solta. Agora já, né, solta. Então, a gente teve a tal da crise de 2015, que teve a história da Marolinha lá. Então, deu a treta ali. O presidente dessa rede caiu, veio o presidente de uma multinacional, de uma rede concorrente, só que era multinacional, e o cara falou, mano, vocês estão loucos de abrir 300 lojas?
Tá vindo uma crise aí mundial que faz o seguinte, não vai abrir 300, fecha tantas lojas e corta... Aí teu plano de 10 anos... Corta o fornecedor. Eu fiquei com a máquina de R$1,5 milhão, que não, 1,5 milhão só a máquina, a estrutura toda, muito mais, que não imprimiu um papel, não fez um serviço, nada, nada. Aí eu quebrei, cara. A empresa que tinha 120 funcionários não ia mais prestar serviço, porque o cara falou, se queimar a lâmpada, o gerente sobe na cadeira e troca, não vai mais ter empresa de manutenção. Eu tava rico em outubro e em janeiro eu tava... Vocês estavam dependendo de um cliente só. É. Puta, que inclusive, todo mundo pergunta, o que, que você aprendeu nessa? Não depender de uma fonte de renda. Isso é terrível, cara. Né? Por isso que eu fui estudar administração depois. Aí com 30 anos eu entrei na faculdade e falei, cara, não dá, mas se eu quebrar outra dessa aqui... Mas assim, ô Luciano, a gente quebrou de cortar a luz de casa, de tomar os nossos bens, de oficiar... Eu, William, ninguém me contou. Eu, William, fui em mais de 150 audiências trabalhistas. Porque os teus funcionários entraram na... Entraram no pau contra vocês também? Aí foi assim, ó. Chamei todos os funcionários. Falei, a empresa fechou, não tem mais serviço, acabou, não tem mais o que fazer. Eu tô vendendo carro, tô vendendo casa e vou pagar todo mundo. Tá aqui a tua rescisão, tá aqui a tua, tá aqui a tua, tá aqui a tua. Teve o funcionário que pegou a rescisão e falou assim, não, legal, William, beleza, concordo, paguei, acabou, tô resolvido. Teve o funcionário que falou assim, William, eu não concordo e vou abrir um processo. O que é total direito dele de fazer. E teve o que aceitou e abriu o processo depois. Sim. E aí o advogado de um fala, não, abre aqui, já tem, é ganha, é causa ganha, aquela história. Eu sei que foi uma pancada. Que ano foi isso? Foi em 2014, você falou? 15, né? A quebra foi em 15. É. A empresa, porque até o 31 de dezembro tava tudo certo, ia cair lá o negócio. Quer dizer, você não tinha nenhuma equipe comercial pra você dizer, moçada, foca no outro lugar, vamos tentar nada, você não tinha nada. E outra, essa empresa, ela me pagava com 8 dias úteis e me pagava, nunca falhou um pagamento. Então a gente sentou num contrato, a verdade é essa, esse foi o nosso erro. Era muito docinho, faturava muito, tinha uma margem de lucro excelente, tinha demanda, pagava em 8 dias úteis, cara. Você presta serviço para essas grandes redes, aí os caras pagam 120. Hoje em dia... Recebia com 8. Às vezes eu comprava um equipamento para instalar na loja, uma tinta, sei lá. Pagava com 30, e os caras me pagavam com 8. Eu trabalhava com o dinheiro do fornecedor, era um mundo lindo. Só que ruiu, assim, tipo, caiu. Então, assim, eu tinha um sobrado que eu tinha construído, cara. Eu vendi um sobrado na época por R$280 mil. Eu peguei 280 mil, era assim, 2 para você, 1.000 para você, 1.500 para você, 3 para você, eu saí pagando, gente. Um Corolla zero na época, queimei tudo. Harley Davidson, moto, no rolo. Tudo. Teu pai entrou no rolo também. Tudo, tudo. Então, assim, caramba. Foi uma quebra, mano, que acabou, assim, cortaram a luz de casa. Você estava casado? Tava casado, é. Tava casado. E me fala uma coisa, vamos elaborar um pouco em cima disso aí, que é bom, essa história da quebra é bom, né? É. Como é que é o que acontece na dinâmica de uma família, cara? Quando eu falo da família, do núcleo, você com a tua esposa e teu filho que você tem, mas também o núcleo expandido. No teu caso, o teu pai que estava com você no projeto, né? Que não é nem... Não adianta eu ir para casa do meu pai, que se cortaram a minha luz aqui, cortaram a dele lá também, né? Não, foi um negócio... Como é que é, cara? Como é que é o impacto numa quebra assim? Cara, é assim, a família, se ela não está muito bem estruturada, Ela vai junto, mas né? Mas quem que tá estruturado para uma quebra não, dessa, cara? Não, mas estruturado no sentido, nós vamos junto, nós somos parceiro e tal, né? O casamento, na época, não aguentou. O casamento ficou na história, ficou para trás, né? É. Não só por causa da quebra, né? Porque não foi imediatamente, mas o impacto que isso tem num casamento é complicado. Mas, assim, eu e meu pai era sempre, cara, a gente vai fazer, a gente vai pagar, a gente vai negociar, a gente vai fazer troca, faz parcelado e fomos pagando, fomos fazendo junto. O impacto que dá, ô Luciano, é assim, você senta pra almoçar na casa do teu pai e daqui a pouco o oficial de justiça toca a campainha. Cara, é um clima de merda, velho. É horrível, é horrível. E não tem outro assunto, não tem outra coisa, todo mundo com problema, você não tem pra onde recorrer. É o que você falou, se tá ruim aqui, tá ruim lá. Sim, você quebra, se assim, não e fala... tem um banco pra você ligar e me empresta aí, não vai. Acabou, velho, tudo. E vocês não fizeram nada desonesto, cara? Nada. Não, não foi nada? Nada, nada desonesto. Foi uma coisa assim que, se fosse um ano antes, nós teríamos um contrato.
Sim. Então, assim, pelo menos um ano de trabalho era garantido que ia ter. E as margens são muito boas. Uhum. Né? Então, se fosse um ano antes, ou tivesse uma coisa assim, ó, vai acontecer um projeto daqui um ano, pô, beleza. Dá Mas tempo foi de assim, organizar. Cara, pra você ter ideia. Vender a máquina, preço de banana? Vender a máquina, devolver o galpão, pagar a multa de aluguel Cara, parcelada. Que merda, bicho. Cara, Ai, cara, que a beleza. única coisa que ficou dessa época foi a casa que o meu pai morava. Só. Tudo, carro, casa, dinheiro na conta, moto, Harley Davidson, Mercedes, Corolla, sobrado, tudo, terreno, tudo. Não ficou um... E rápido, né? Não, rápido. 6 meses não tinha mais nada. Pra você ter uma ideia, a gente fez uma festa em 2014, festa de fim de ano dos funcionários, só picanha. Cheguei num lugar lá no distribuidor, falei pro cara, eu não quero outra carne, eu quero fazer uma festa só de picanha pra 120 pessoas. Porque nós falamos, cara, 2015 nós vamos estralar esse negócio aqui. Mas foi duro, velho. Só que olha que interessante, né? Quando entrou a pandemia, 2020, né? Pandemia. Quando entrou a pandemia, aquele desespero, aquela coisa toda, fica em casa, eu pensei, cara, não vai ser pior do que a quebra de 2015. Então eu acabei passando a pandemia assim, ah, beleza, vamos dar um jeito. Quanto tempo durou esse processo da quebra até você falar, cara, tô reerguendo? Tem coisas acontecendo até hoje. Até hoje, só que hoje está administrado, tem um advogado tomando conta, sim, negocia e tá. Hoje existe, mas está controlado, está domado o bicho, né? Mas pesadão mesmo, essa coisa de cortar luz e essa coisa há uns 2 anos, cara. 2 anos foi louco, assim, foi louco. E é uma coisa que... 2015, 16 até 17. Até 17, é. Acho que 17, 18 aí foi... Foi muito impactante, foi muito complicado. E, cara, é assim, você não ter tudo, tudo que você tem, tudo. O cara leva essa garrafa e leva embora. Uhum. Leva tudo. E é uma sensação de impotência, cara, porque você fala, cara, o que eu vou fazer? Isso que eu ia te perguntar, né? Como é que você faz no momento em que você descobre que você quebrou além da capacidade de reação? Quebrei. Não é que assim, ó. Bom, quebrei, tá bom. Vou vender minhas coisas, vou ajudar. Não. Você quebrou, já vendeu. Uhum. Já não tem crédito em lugar nenhum. Não. Tá cheio de gente pegando no teu pé. Você sabe que qualquer... Zé, meu primo, deposita 100 reais, mas não põe no meu banco, pelo amor de Deus. Se botar, vai embora. Como é que é, cara? Como é tem que... Tem uns bancos aí que se eu passar na frente, o gerente cata, não, o cara tem cata na tem que rua. Dar uma desviada dele aí. Foi... Como é que é, cara? Como é você que depois passou a estudar a mente, essa história toda, né? Essa resiliência, sabe? Pra tomar uma porrada dessa, se arrebentar e depois levantar lá na frente e ganhar de novo a capacidade de assumir risco outra vez, né? Deixa eu entrar em riscos outra vez, né? Como é que é isso, cara? Como é que é isso? Também é um talento nato, isso se desenvolve. Eu tenho amigos que têm uma cara de pau, cara. O cara, sentei pra conversar com o cara falou, bicho, sabe o que você faz com o banco? Não paga, cara. Como não paga, cara? Não paga. Não, como não paga, cara? Não passa pela minha cabeça não pagar uma conta. Não, você não vai pagar. Deixa pendurado um ano e meio. Vai chegar uma hora que o banco vai fazer uma conta e falar, cara, eu prefiro receber os caras minguar dele, sim, do que não receber nada e quebrar e entrar numa briga judicial, né? Só que isso exige um nível de cara de pau, eu não consigo ter sangue frio pra você. Eu não tenho isso, não. Eu fico, cara, desesperado a pagar, né? Talvez eu tenha um pouquinho mais de cara de pau que o meu pai. Meu pai tem esse cara do interior e tal, então, por exemplo, o oficial de justiça tocava lá no prédio dele. E uma vez ele não estava em casa, o oficial de justiça saiu tocando nos apartamentos, uma vizinha saiu lá e falou, ah, preciso entregar esse, um documento aqui, uma carta, né, uma notificação. A moça pegou, falou, tá bom, eu entrego lá, viu meu pai e falou, ah, entregaram isso aqui, o cara entregou aberta, aquela, o brasão da, sim, né, justiça, não sei o quê. Minha mãe falou, cara, teu pai faz um mês que ele não sai no de hall. De vergonha dos vizinhos. Sai na garagem, de vergonha dos vizinhos. Né? Meu pai tem muito isso da formação e tudo mais. Essa coisa de não pagar o banco, num determinado momento, eu usei essa frase, o banco que se vire, porque era assim, ou eu pagava o funcionário,
ou eu pagava o banco. Uhum. O funcionário, cara, R$1.000 pro funcionário da linha de funcionários que a gente tinha, faz uma R$1.000 tinha o cara passando necessidade. Então, a prioridade, então, vendi o carro, era pagar o funcionário. Tanto que nós pagamos 99%. Tem dois aí que tá em acordo, tá sendo negociado, mas como eu falei, tá domado, tem advogado resolvendo tal. Agora, 98% foi pago, foi acertado tudo. Aí depois você vai negociar com o banco, depois você vai negociar imposto, coisas federais, governo e tal, né? Mas é devagar, e aí vai fazendo esse acordo, o cara fala, ah, se pagar tanto hoje, vai aqui e vai fazendo. Mas é, a gente fez isso que você citou, mas por uma questão de prioridade. Eu vou pagar o banco e vou deixar o cara sem receber. E outra, a punição da justiça trabalhista é muito forte, né? Que por um lado é importante ter, claro, porque senão garantia, bagunça, sim. Cara. Porque assim, a gente tem pessoas de bem trabalhando e vagabundo trabalhando. Uhum. E tem empresário vagabundo e empresário de bem. Tem humano, né? Então a gente deu essa preferência e fomos ali, faz com um, negocia daqui, paga ali e tal, e foi saindo. Agora, aquilo que você perguntou de como que fica a cabeça, cara, primeiro é uma sensação de você impotência, assim, você fala, cara, eu me enfiei num buraco aqui que eu não sei como que sai. Só que também vai passando o tempo, e isso, o cérebro humano, ele faz uma coisa que é absurdamente maravilhosa, ele se adapta. Uhum. Então também você aprende a viver devendo. Aprende o oficial de justiça aí na tua casa. Primeiro assusto, segundo assusto, do 18º não assusta. Uhum. Você chama o cara e chama pelo nome. Já vira uma relação, porque o cara vai toda hora lá entregar... É que nem os caras em Israel trabalhando normal, com a sirene tocando que tá vindo o míssil. Exatamente. E a vida andando... E a vida acontecendo. Ah. Né? Então, assim, beleza, é isso aqui, vamos tentar fazer. E eu me lembro que, depois dessa empresa ter quebrado, eu chamei dois caras muito... fortes no mercado de terceirização e propus abrir uma empresa de terceirização com eles. Chamei os caras e falei, tenho aqui, vamos abrir, vamos usar. Agora pensando em ter cliente pulverizado e tal, e trazendo dois caras do mercado, porque eu era inspetor de caminhão e meu pai é pedreiro. Sim. E a gente abriu a empresa de montagem, que deu muito certo, sim, mas que ela não se aguentou. E aí eu montei essa empresa. E essa empresa foi todo o oposto. Ela foi uma empresa que cresceu devagar, ela foi muito lucrativa, ela deu muito certo. Eu lembro que quando a gente quebrou, que entregou... Porque o dia que você entrega a chave do escritório, é a simbologia da quebra. Porque você vem quebrando. Sim. Mas tem um dia que você fecha pela última vez o escritório, tranca. Caramba. E vai na imobiliária levar a chave. Esse é o dia que você quebra, esse dia é duro, velho. Que gosto que dá na boca, né? Esse dia é duro, cara. Eu falo assim pra você, suicídio passa na cabeça. Assim, eu não tenho nenhuma tendência suicida, mas às vezes pensa, puta, se morrer não ia ser tão ruim, cara. É uma questão de só do dinheiro que, pô, perdi o dinheiro. É uma vergonha. Tem um sonho indo embora lá, né, cara? Tem um sonho, né, bicho? Tudo. E assim, a empresa chamava Torres, né, que é o meu outro sobrenome, que é o sobrenome do meu pai. Então é o nome sendo chincalhado no mundo, sabe? Uhum. Então é um negócio muito complicado. E eu lembro que eu cheguei em casa e meu pai falou assim, mano, nós já quebramos 3 empresas. Porque tinha sido a empresa de montagem, a gráfica, e uma... A gente tinha montado uma empreiteirazinha uma vez que deu errado. Ele falou, já são 3, né? O que você vai fazer? Ele falou, eu vou me aposentar. Eu daqui a pouco vou começar a me aposentar... Mas o que você vai fazer? Falei, pois eu vou montar a quarta. Eu não sei fazer outra coisa, eu não vou trabalhar das 8 às 6 numa empresa, eu não sei. Eu nunca trabalhei assim. Quando eu trabalhava no Inmetro, eu optei por trabalhar com comissionamento. Ganhava lá R$500 de salário na carteira e ganhava 10 de comissionamento. Uhum. Sempre. Então sempre empreendi, né? Dá para você empreender dentro das empresas. E aí montei essa empresa de terceirização, que é uma empresa que está até hoje muito bem e tal. Dois caras incríveis, sensacionais. E essa empresa, o dia que eu saí dela, dia 1º de fevereiro de 2019, agora no começo de fevereiro, fez 5 anos. Eu saí dela, tinha 402 funcionários. Caramba. É, uma empresa de terceirização. E saiu por quê? Saí para dar aula.
para viver o sonho, para estudar neurociência, para fazer isso que eu faço hoje. Bom, chegamos lá então. Vamos dar mais um passo aí. Então, como é que começa a se desenhar essa história de que... Primeiro, essa coisa... Você fez um curso técnico, isso. Depois você fez administração, isso. Aí você foi empreendedor, teve a tua empresa, gerou a sua empresa e tudo, e de repente pinta esse negócio de neurociência, que isso é, tá no nome, né? Isso é uma ciência, né? Perfeito. É uma coisa, ela é, digamos assim, é um negócio intangível, não vai ter um boleto para você isso, pagar no final. E é uma mudança radical, né? Muito. Como é que isso, esse bichinho que pica você, o que que é? E é aquela história, você mudar de área quando tá com 5 milhões no lombo é uma coisa, você fala, não tenho... Mano, se aparecer aqui fazer malabarismo, vamos fazer, porque é o que tem. Sim. Agora, quando você tem uma empresa lucrativa crescendo com e você funcionando. Toma a decisão, eu gosto de sempre citar aquela música do Raul Seixas, que chegou uma hora que eu tava nessa empresa, que eu, aquela trecho de Ouro de Tolo que diz assim, por que foi tão fácil conseguir, agora eu me pergunto, e daí? E daí? Eu tenho uma porção de coisas grandes para conquistar e eu não posso ficar aqui parado. Sim, ó, legal. Eu me arrepio de falar, cara, isso. Porque, assim, o sonho do empreendedor é que a empresa dê lucro e se toque, sim, e vá, e cresça, sim, e fica rico e tudo mais. Então, quando a gente estava quebrado, a gente montamos essa empresa, aquela coisa toda, e vai, tudo. A empresa começou a crescer, começamos a fechar bons contratos. Essa empresa tinha uma coisa muito maravilhosa pro fluxo de caixa, que era... 3-4 clientes gigantes, mas que não representavam 50% do faturamento. Maravilha. 60% do faturamento eram pequenos contratos em condomínios. Era uma empresa de portaria, limpeza, sim, manutenção, né? Quando sai um, você nem sente a cósmica. Isso, né? Trocava, entrava dois e ia embora. E que ano foi isso? A empresa 18... foi montada em 17, mais ou menos. E a tua saída foi em? 19. 19. Que idade você estava em 19? Eita, peraí. Em 20 eu tava com 34. Não. É, 34. Em 20 eu tava com 34. Então foi aos 33 anos que você saiu de lá. É. E aí eu saí, a empresa cresceu, deu tudo certo. Cara, assim, convênio no Sírio-Libanês, carro alugado pra andar. Tá, mas esse é o ponto. Tá vindo tudo bem. Tudo bem. Que porra de bicho é esse que te pica e faz você, meu... Abre mão e vai... Você acorda e não quer ir. Você fala, não é isso. Eu tava procurando uma coisa que eu encontrei, mas não era isso que eu tava procurando. Então, mas isso é uma conclusão... É o Eureka? É. É claro que... Isso... É, mas é o meu Eureka. Não, mas não cai do céu. Isso. O Eureka, na verdade, isso, é um momento de iluminação que vem na sequência de um... Isso. Tem todo um monte de... Tem um Windows trabalhando lá atrás, exato, né? Exato. Mil janelinhas e um belo dia aquilo tudo se encontra e pum! Dá é iluminação. Igual isso aqui, quando eu bato essa palma, tem um puta processo, sim, neuronal acontecendo para o final do processo ser essa palma. Então, é isso. Mas você já vinha se incomodando com o pensando? Então, assim, ó, a empresa foi, cresceu e tal, e aí eu tinha que ter algumas coisas de empresário. E roupa de empresário, e cortar o cabelo igual empresário, e sei que lá, e ter, sei que, tem que fazer reunião, tem que fazer planilha, fluxo de caixa, imposto de renda, essas coisas que estão, né, na vida do empresário. E, cara, isso era de um desespero para mim. Uhum. Era desesperador. Era que nem lá a faculdade de engenharia no terceiro mês. Exatamente. E eu falava assim, cara, não é possível que eu sonhei em estar aqui e eu tô aqui, eu vou ter um AVC. Eu vou cair duro um dia aqui, velho. E isso, inclusive, somado à quebra, eu vendi a empresa dia 1º de fevereiro e me divorciei dia 13 de fevereiro. Porque quando eu contei para a minha ex-mulher que eu ia vender a minha empresa para dar aula, ela falou, não é possível. Essa é a ex-mulher que passou pelo perrengue todo. É. Passou por aquela quebra toda. Foi. E aí ela falou, agora que você acertou, você vai vender? Você tá aí de ela brincadeira. Fala, eu casei com um louco. Eu falei, obrigado. É muito... Então assim, eu sempre falo, se você chegar para mim e falar assim, tua ex-mulher quer abrir uma empresa comigo. Eu falo, abre, olho fechado, dá a senha do banco para ela, chave. 1000% como pessoa honesta, direita, tudo que você pensar. Não demos certo como casal, como ideia de vida, projeto de vida, né? Mas, nossa, de uma idoneidade, assim, absurda. Uhum. Só que essa decisão não aguentou. Então, ou era... Então, mas deixa eu especular uma coisa com você aqui. Você está lá na empresa, a empresa está indo bem, está tudo certinho, tem alguma coisa te incomodando...
Mas você não é você, vocês são dois. Não tinha filho? Não. Era você e ela? Não tem. Não são tem. Dois. A decisão que você vai tomar envolve duas pessoas, né? Por mais que você fale, pô, tô insatisfeito, vou sair daqui, mas tem alguém que tá comigo nesse processo aqui e, queira ou não, ela tem uma opinião e tudo mais. E você não conseguiu equacionar isso a ponto de chegar numa ruptura. Então, vai pro teu caminho e eu vou pro outro lá, né? Perfeito. Como é que você trabalhou essa... Então, porque quando eu tava na empresa... Porque assim, quando você olha de fora, é mais ou menos a ideia da minha irmã, né? Você fala assim, pô, minha irmã mora em Dubai, é piloto do maior avião do mundo, não sei o quê. Você fala, nossa, rico, glamour, avião e tal. É foda o trabalho dela. Às vezes ela me liga, cara, ela fala assim, eu só tô te ligando que eu quero falar em português com alguém, que eu quero falar de futebol, de bobeira, porque não aguento mais a rigidez, né? E ela mora no Oriente Médio, tudo muito rígido, tudo muito, né? Então, assim, por fora, o cara, por quem olhava a minha vida de fora, fala, bom, o cara tem 32 anos, tá com uma empresa que faturava 1,5 milhão por mês, né? Empresa faturando bem, feliz, ganha bem, tem carro bom, tem convênio bom, vive, olha, a empresa num prédio no centro de São Caetano do Sul, prédio espelhado, aquela coisa toda, tá no céu. Tá no céu. E eu, cara, eu acordava, eu falava, eu não quero mais ir naquele lugar, eu não aguento mais. E assim, ó, eu amo meus dois ex-sócios, cara. Os caras da melhor qualidade. Não era assim, o cara ruim, acontecia um problema. Não, pelo contrário. Só então, que eu não queria mais estar ali. Pra você tomar uma decisão dessa, é um nível de desespero tal. Eu vou te explicar minha pergunta, ela tem uma razão de ser, né? Eu tenho 67 anos, né? E tô falando com um cara que tomou uma decisão aos 33. Uhum. Aos 33, cara, eu quero que o mundo se foda, bicho. Eu sou um super-homem, ninguém pode comigo. Eu vou fazer o que eu quiser e eu tenho espaço para qualquer cagada que eu quiser fazer, porque eu tenho todo o tempo do mundo pela frente. Quando você olha essa história aos 67, fala, meu, não... Mudaram as prioridades, né? Mudaram. Como é que é? Então, você está falando de letra de música, né? Mudaram as estações. Nada, né? Mudou. Mas mudaram as prioridades, né? E então, é para você chegar num nível tal de desgosto, de sei lá, não sei nem que termo usar, para você acordar de manhã e falar, cara. Não, desgosto é um bom termo. Eu não quero ir para esse lugar tão legal. Eu não quero estar com essas pessoas tão legais, entendeu? É. Porque isso aí não está me fazendo bem, né? E chega um ponto que você fala, vou ter que tomar decisão e... E é uma sensação assim, cara, a minha vida tá passando e eu tô aqui fazendo uma coisa que eu não tenho propósito. Eu não sei, cara, era um negócio assim. E aí, só, talvez eu vou te falar uma fase disso, você vai compreender. É, eu ajudava muito os funcionários da empresa que tinham problema pra falar em público. Então eu trabalhava com um cara... Sim. E o cara era engenheiro. O cara era assim, o Luciano. Eu levava ele num prédio, o cara olhava o prédio, olhava assim, a garagem, aí ele catava o celular e começava. 10 galões não sei o quê, 5 vassoura, 3 não sei o quê, o cara no olho. Fala, bicho, esse cara aqui é muito bom. E ó, a margem de erro do cara era 0,5%. Faltou um ml lá, era um negócio absurdo. Aí beleza. Às vezes eu ia vender pro cliente, o cliente falava, William, mas quanto que vai aqui de não sei o quê e tal? Eu falo, pera aí, tem o cara certo pra trazer. O cara chegava lá e ele ficava pro cliente. Eu não conseguia. Aí o cliente falava assim, esse cara que você falou que sabe tudo? E eu falava pro cara, mano, você não pode ter medo do cliente. O cliente quer resolver o problema e tal, você é bom. Sem técnica alguma. Mas ali, alguma forma, eu motivava. E aí o cara começou a melhorar. E aí ele colocou a comunicação nesse trabalho técnico que ele tinha. E eu gostava muito de fazer isso. Aí um dia eu falei assim, cara, vamos fazer alguma coisa com isso aqui. Aí na faculdade, como eu entrei com 30 anos na faculdade, tinha o DCE lá, o Diretório Acadêmico dos Alunos e tal. E aí eu conheci o cara que era presidente do DCE, o Jefferson, né? Até gosto de citar o nome dele, foi o cara que abriu assim uma porta. O Jefferson falou assim, cara, eu preciso de palestrante, você gosta desse negócio de falar em público, o pessoal aqui tem problema de apresentar trabalho, você não quer dar uma palestra? Eu falei, ah, mas nunca dei palestra, nunca fiz nada disso, tá? Eu falei, não, mas não deu, mas dá, ué, você conhece? Você fala? Ah, vamos fazer. E cara, aí aquele dia eu fiz a palestra, eu falei, nossa,
Pessoas aplaudindo. E as pessoas, nossa, William, você resolveu um problema na minha vida. Eu falei, nossa, eu quero trabalhar com isso aqui para sempre na minha vida. Porque é muito legal estar no palco. Você tava na empresa ainda? Tava na empresa. Tá, então você viveu essa experiência. Isso, assim, né? À noite, na faculdade. Você acertou, era isso que eu tava procurando. Então, isso. Houve uma experiência que te mostrou, cara. Aí eu comecei a fazer isso, aí comecei a criar, aí criei um curso meu de sábado. E era sempre nos horários alternativos da empresa. Ou era de sábado, ou era de final de noite, né? De final de semana e tal. Até que um dia, um amigão meu de infância, o Jones, ele é professor lá do Instituto Mauá de Tecnologia, né, a Engenharia Mauá, a famosa Engenharia Mauá. Ele falou assim, oh, tem um projeto lá na faculdade e tal, que os professores montam cursos que vão apoiar os alunos da engenharia, da administração, que não são matérias de grade. Sim. É, física, sim, sim, sim. Você sim. Vai ensinar o cara foto, o cara liderança, sei lá. Sim. Ele falou, monta um projetinho disso, porque falar em público é uma dificuldade que os alunos lá têm muito. Fui lá, fiz o projeto, botei lá um valor legal, um valor que, né? E mandei. Aí o cara me mandou. Aí tinha uma notícia boa ou ruim. A boa é que eu fui aprovado, gostaram muito do projeto. A ruim era que era 3 da tarde. Você ia ter que estar lá às 3 horas da tarde. A aula era às 3 da tarde. Tá. E aí eu não achava justo com os meus sócios, com caras sim. que sempre foram muito honestos comigo, assim, ó, cuida da empresa aí, que eu vou lá resolver fazer, minha sim. vida. E aí eu cheguei pros caras e falei, cara, eu vou dar aula. Esses dois falaram, e os meus sócios tinham 15 anos a mais que eu. Uhum. Tem, né? Que continua com 15 anos a mais. Eles falaram assim, William, presta atenção. Nós levamos 15 anos a mais pra conseguir o que você tá conseguindo agora. É. E você vai parar pra dar aula? Não, você não tá bem, tira férias. Eu falei, mano, eu não quero férias, é. Eu quero fazer isso. Quero dar aula. E assim, ó, se vocês não comprarem minha parte na empresa, eu vou vender pra alguém na rua. Segunda-feira tem um sócio aí, novo na empresa. Ela falou, esse cara tá louco, velho. Tá maluco. Não tá, você tá... fez conta? Fiz conta, mas não foi conta financeira, né? Porque financeiramente não dava. Não haveria nenhuma... Não, de longe. É. Né? Mas assim, eu fiz conta de, nossa, cara, vai ser, vão me pagar pra dar aula? Como assim? Eu dou aula aqui de graça pra quem quiser me ouvir? Vão me pagar pra fazer isso? Não, é muito bom isso aí. E aí comecei a dar aula. Aí fui, decidi, vendi a empresa e saí e fiz tudo. Só que aí a ex-esposa, ela falou, não, mano, você tá louco, velho. Só que aí ela, eu falei, então vai entrar na rescisão. Empresa e tudo, porque eu estava determinado que eu queria fazer aquilo. E veja bem, né? Eu espero que eu não esteja dizendo aqui que ela é ruim, que ela fez mal para mim. Não, é. Não. Você escolheu um caminho que isso, era. E nós tínhamos prioridade diferente. Né? Sim. Prioridade não tem plural, né? Sim. Dá para ter duas. Então eu tinha uma prioridade, ela tinha outra, e tá tudo certo, e assim. Sim. Se ela precisar do meu rim, eu dou o meu para ela. Quer dizer, então, mas, como você, casal, você então, funcionou. Em 3 meses. Você não tem mais o teu emprego que te assegurava. Isso. Você não tem mais o casamento. Só que assim, eu vendi a empresa. Eu tinha, claro, uma base, só que o dinheiro, qualquer dinheiro acaba. Exatamente. Então tinha que ter toda uma gestão. Só que aí entra um negócio que talvez o empreendedor que conseguiu acertar na vida, ele vai entender o que eu estou dizendo. E o que não conseguiu acertar, continua na missão, porque a hora que você faz isso, você faz aquilo com tanto amor, com tanto afinco, com tanto... Nossa, cara. O cara fala, você tem que dar 10 horas de palestra. Eu tô rindo. Difícil é descarregar caminhão no sol de cimento, cara. Dar aula é muito bom. E eu, cara, fazia aquilo... Você tá falando de pão para um padeiro. É. Você tá falando... Isso. Você tá falando... Eu tô... Você é o cara do empreendedorismo. Cara, você tá falando de... Água no aquário para um peixe, entendeu? Esse cara aqui fazia... Cadê meu a câmera Deus lá? Esse cara aqui fazia podcast em 2012, você estava falando para mim. Eu tava fazendo 2006. Lá. Não, eu tenho uma transição dessa. De 2008 eu saio da empresa, onde eu estava 26 isso. anos. Eu era diretor da empresa e aos 52 anos de idade eu saio e tomo uma decisão de, em vez de arrumar um emprego numa outra empresa formal e continuar... Não, eu vou investir no meu negócio aqui. Eu vou botar a ideia. Resultado de... Estou completando 16 anos como empreendedor. E meu patrimônio só caiu, cara, de lá pra cá. E aí o pessoal vem e faz conta aí. Eu falo, se eu fizer a conta matemática,
é inexplicável, cara. Qualquer, se eu chamar um especialista para fazer uma conta matemática, ele vai dizer para mim, para com essa merda, cara. Sai fora disso aí. E aí eu... Como é que eu explico pro cara? Fala, cara, a remuneração que eu tenho... Não é palpável. Não dá, cara, não é só grana. E eu vejo, cara, que o empreendedorismo, ele tem uma coisa que é assim, você bota na planilha, a planilha diz não, aí você fecha o computador. Fala, você acha que uma planilha vai me dizer o que eu tenho que fazer, sim, na minha vida? Então, assim, poder estar aqui numa sexta-feira à tarde conversando com você, tem um valor para mim que não se põe na planilha. Exatamente. E eu posso dizer, sem o medo de errar, né? No meu caso, hoje eu ganho muito mais do que eu ganhava quando tinha uma empresa que faturava 1,5 milhão com 402 funcionários. Você imagina o terror que é. Sim. Eu já tive caso, Luciano, de 10 horas da noite, 24 de dezembro, eu sentado na mesa, na ceia de Natal, o síndico me liga e fala, o porteiro foi embora. E aí? E aí, meu irmão, você sai atrás de um porteiro. 10 horas da noite, virada de Natal, lá na véspera de Natal. Quanto que o cara ganha por dia? 100. Você fala, eu pago 500 pra você ir lá. E o cara fala assim, eu não tenho 3 reais pra pegar o trem, 4. Eu vou te buscar. Aí você fala, eu mando um táxi. Você precisa resolver. Então, assim, é um preço, velho. É brabo. E processo, trabalhar, ixi, é um rolo. Ter muita gente é muito problema. O problema é ele vai acompanhando o crescimento. Então hoje... Chega na neurociência para mim, vamos lá. Então, vamos lá. Como é chegando que é lá, na parece? Neurociência. E aí quando eu comecei a ensinar, eu dava cursos de oratória até então, ensinava as pessoas a falar em público, mas eu falava, cara, o problema dessa pessoa não é o tom de voz. O problema dessa pessoa não é a postura, não é a gesticulação. Esse cara tá... Tinha gente que vomitava antes de falar em público, faz xixi na calça. Sim. Cara, tem um lance emocional aí que é muito embaçado. E aí eu comecei a pesquisar sobre neurociência, comecei a estudar. E aí na neurociência eu tinha respostas assim. A pessoa tem frio na barriga porque o sangue que está concentrado, blá, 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 e aí o sangue vai para as áreas periféricas porque ele está se preparando para lutar ou fugir. Tinha toda uma construção. Sim. E aí eu me lembro que na época, hoje eu não uso slide para dar palestra. Como eu falei para você, eu gosto da conversa na palestra. Eu posso dar palestra para 1,000 pessoas, é uma conversa. Eu quero que cada um ali se sinta conversando comigo. Uhum. Mas na época eu usava. E aí eu tinha os slides da palestra e um dos slides eu falava sobre a adrenalina. Peguei ali uma explicação e falava, ah, e aí tem adrenalina aqui, tá, tá, tá. E passava o próximo slide. Cara, era passar o slide e uma pessoa levantar a mão. William, fala mais desse negócio da adrenalina aí que é interessante. Volta, aí eu falava, cara, eu não conseguia passar a palestra daquela parte, que as pessoas queriam saber da adrenalina. Eu tava falando de gesto, eu tava falando de não sei o quê, e aí eu travava ali, porque dava palestra pra idoso, dava palestra pra jovem, dava palestra pra rico, pra pobre, todo mundo queria saber da adrenalina. E aí eu fui começar a pesquisar, e aí eu imergi ali na coisa da neurociência, e eu sou muito estudioso, não só formalmente de ter a formação, mas eu gosto muito de ler, estudar, pesquisar. E aí, cara, eu me enfiei nesse negócio e aí a neurociência me deu respostas, assim, absurdas. E formação, como que uma criança é formada e por que que o adulto que tem medo de falar em público, às vezes a dona Marta lá da segunda série gritou com ele e ele não quer... E aí eu fui construindo essa ideia e foi onde eu criei, né? Não vou falar assim, eu inventei, porque é um negócio meio óbvio, mas a neurocomunicação. Ou seja, como que a neurociência, neurônio, adrenalina, dopamina, cortisol impacta na tua capacidade de se comunicar. Uhum. Se você está feliz, você se comunica de um jeito, se você está triste, você se comunica de outro. E aí eu fui fazer uma pós-graduação na PUC, aí volta naquela história do meu pai. Tenha um nível superior de qualquer coisa. Isso, ter o nível superior de administração me permitiu. Fui fazer. Aí lembra que o pessoal lá fazia, tá, do DCE, do diretor acadêmico, então eu comecei a ser conhecido na universidade como o cara que ajudava quem tinha medo de falar em público. Uhum. E isso, fui fazendo. Aí o aluno, eu trabalho numa empresa, você não quer vir dar uma palestra na minha empresa? Aí quanto que você cobra para dar uma palestra? Eu cobro 100 reais. Assim, nem sabia quanto cobrando uma palestra. 100 reais, né, para uma empresa, imagina. E ela dava palestra, falava, 100 reais para ir lá falar uma hora, mano, 100 reais? O cara tá me pagando 100 reais para ir lá falar? Não, muito dinheiro isso aí. E aí comecei a fazer isso.
a diretoria da faculdade ficou sabendo, falou para mim, ó, a gente não pode pagar, eu estou dentro de uma faculdade municipal. Então, porque é do governo, tem que ter licitação, dá para pagar. Mas eu posso te oferecer laboratório, aluno, gente, teto, tudo que você precisar daqui, a estrutura da escola. Então, comecei a fazer isso. Comecei a fazer. E aí, fui crescendo, fui crescendo, fui crescendo. Começou a ter muitas palestras. Palestra, assim, cara, teve mês de eu dar palestra todos os dias úteis do mês. Assim. Que loucura. Porque é uma demanda que tem muito. Aí, dando... O foco era falar em público. Medo de falar em público, okay. E como que... emocionalmente você poderia resolver esse problema. Sim. Porque você ensina o cara a fazer o gesto, não sei o que, chegou lá, passou mal, mijou na calça, acabou. Esse conhecimento, sim, né? Porque tinha um negócio emocional. Aí eu fui chamado pela Mauá. A Mauá fazia parceria com escolas do ensino médio, o marketing, né? Ó, vem conhecer a Mauá, porque aí o cara vai lá fazer vestibular, a Mauá consegue um aluno e tal, tem parceria com várias escolas. E isso me levou a trabalhar com adolescentes. Então, um aluno, a Mauá, pegou o meu curso e falou, você pode dar esse curso para adolescentes? Posso, com certeza. E aí eu entrei no mundo que até então eu não... De onde veio essa luz da Mauá de levar essa ferramenta para adolescente? Porque é o marketing, né? A área de marketing fazia isso. Imagina assim, eu trabalho na área técnica, sim, na área, sim, de, sim, professor. Sim. Tem uma área do marketing. Sim. O marketing falou assim, por que a gente não pega um professor daqui... e dá uma aula pro aluno do ensino médio. Chega na escola lá, escola X, fala, escola X, você tem aluno do primeiro, segundo, terceiro ano. Posso trazer um professor para dar uma aula aqui? O objetivo desse moleque é ir pra Mauá depois. Pô, o professor da Mauá é mó legal, quero prestar a Mauá. Entendi. O propósito era esse. Entendi. E a Mauá me pagava. Falava, você vai dar uma aula, você vai ser remunerado, mas não era a escola que pagava, era a Mauá. Não, olha o que você tá falando para mim aqui, porque tem um raciocínio que é o raciocínio lógico, que pensa o seguinte, alguém detectou... que ensinar para adolescentes como falar em público é uma tremenda, isso, ferramenta para que ele se desenvolva melhor no futuro, etc. E tal. Logo, vamos procurar um professor para trazer para cá. Isso. Esse é o raciocínio lógico. Isso. Né? Você está me contando um outro raciocínio. Alguém de marketing falou, meu, eu vou catar isso um professor daqui. É. E aí não importa se é falar em público ou se é accountability, isso, sei lá que merda qualquer, né? Só que aí tem um negócio aí no mar, só para fazer um ponto para você já finalizar esse raciocínio. Eu sou o professor legal. Entendi. O professor cabeludo, claro, que usa a camiseta do Mickey. Vai, e aí, assim. Bota um professor de física 2 lá, sim, cálculo 2, não vem um, sim, fazer. Tá certo, certo, sim. Então eu fui a isca. De novo, olha aquela tua colocação inicial lá. O ambiente, perfeito, o jogador no lugar certo, tá ali dentro, isso, aí tudo funciona, cara. É? Porque a mesma ideia não daria nada se você bota um advogado lá para falar de... Porque é chato. Sim. E aí eu chegava para dar aula pros adolescentes, o adolescente falava assim para mim, professor, posso ir no banheiro? Ah, mano, você tem barba, rapaz, que posso ir no banheiro? Quem quiser ir no banheiro pode ir, tá livre. Aí o aluno falava assim, professor, mas sabe o que é? Ele, às vezes o aluno sai e fica lá fora, não volta. Eu falei, se ele não quiser voltar, o problema é dele. Sim. Sabe o que eu vou ensinar aqui? Você vai aprender a falar pra você não ficar igual um bocó lá. Quando você for na balada, a menininha vem falar com você, você fica com um cara de trouxa lá. Agora, você quer ficar no banheiro, você fica. Então, essa coisa meio maluca de conversar, de dar... Porque eu dou o meu treinamento, minha palestra, ela tem muito essa linha. Meu, conectou com a molecada num nível. Uhum. E aí, o que, que eu comecei a ajudar o adolescente? O adolescente saber falar sobre droga, uhum, o adolescente saber falar sobre sexualidade, o adolescente que estava sofrendo uma ansiedade, ele poder dar nome para o sentimento, sim, o adolescente que estava com pensamento suicida conseguir externar aquilo através da comunicação. Então a comunicação ela foi o elo de conexão com aqueles adolescentes. E o melhor, quando esse adolescente chegava em casa... E falava assim, mano, tem um professor maluco lá, que ele vem, ele fala uns palavrão, e não sei o quê. E o pai falou, como é isso, né? O que que tá acontecendo? Só que ele me ensinou que não deve fumar maconha, porque maconha faz mal pro cérebro, ele ensinou da droga, da sexualidade, tudo. E o pai falava, caramba, que bons ensinamentos. Legal, e aí tinha reunião de pais, os pais vinham falar as coisas que tinham na minha aula. Eu falava, não só o adolescente prestou atenção, uhum, como ele levou pra frente. Sim. E aí eu comecei a ter uma parceria muito grande com os pais. Os pais dos meus alunos, cara, e eu falo pra eles assim, vocês são determinantes, porque vocês são referência. Sim. Eu nunca vou falar pro teu filho fumar maconha.
Só que eu falo assim, cara, se você for lá e comprar maconha e fumar, eu não tenho o que fazer. Eu não tô com você o dia inteiro. Se eu vejo você comprando maconha, eu pego você pelo pé, uhum, boto no carro e te levo embora. Mas eu não tô lá. Só que antes de você fumar um baseadinho, que é muito maneiro, eu vou te explicar o que, que acontece no cérebro adolescente. Uma hora de aula, os adolescentes com os olhos estralados assim, falando, nossa, isso é muito louco, né? E aí comecei a ter muita aula em escola. Comecei a dar palestra em escola, comecei a fazer muito isso. E de novo, o ambiente me validando. Nossa, é muito bom, ninguém presta atenção, às vezes os alunos querem ver... O aluno sai da aula de matemática, professor, podemos assistir sua aula? Falei, vai embora, mano, que mané assistir minha aula, agora não é hora da minha aula, não. E daqui a pouco o professor de matemática atrás do aluno que estava lá dentro. Cara, foi uma coisa assim, falei, nossa, legal isso. Aí eu comecei a contar essas histórias nos podcasts. E no podcast, aí um dia eu contei uma história de um menino que não queria tomar banho. A mãe falou, ah, meu filho, 14 anos quer tomar banho. Eu falei, deixa sem banho. Deixa sem banho. Não, mas tem que tomar banho. Eu falei, quem falou? Tem que tomar banho. Toma banho seu, deixa ele sem banho. Só que a regra, a zoeira tem ética, não é? Não vamos zoar de qualquer jeito. Você vai ficar sem tomar banho, mas você vai usar a mesma roupa, você não vai trocar a roupa de cama, pezão sujo, sem problema. Só que eu vou respeitar a tua decisão, mas você vai respeitar a minha. 3 de um adolescente de 14 anos sem tomar banho, sem trocar roupa, você imagina? Uhum. O hormônio fervendo. Começaram a dar aquela zoadinha na escola. A menininha fala, sai fora, não vem perto de mim não. Pronto, toma 3 banhos por dia. Sem briga, sem estresse. Uhum. E eu falei isso num podcast, tirei um corte. E, cara, eu tava na Itália, começo de ano, tava de férias, aí tava na Itália. Postei esse vídeo e fui dormir. Itália com 4 horas de fuso, 11 horas lá, era 7 aqui, né? Aí postei, coloquei o celular pra carregar e fui dormir. Quando acordei, o vídeo tava com 400 mil visualizações. Uhum. Cara, assim, ó, eu abria, tava lendo um comentário, atualizava, entrava mais 50. O Messenger bombando. E o que tá acontecendo, velho? Aí eu falo assim, nossa, 400 mil visualizações. Aí abri o vídeo, 530. Eu falo, apertei daqui pra lá, deu 100 mil pessoas assistindo o vídeo numa atualizada. Esse vídeo hoje, ele tá com quase 3 milhões. Tá com 2 milhões e 800. Tá lá, inclusive, fixado no meu Instagram. E aí eu descobri, ô Luciano, que tinha um mundo que... adultos não conseguem conversar com adolescentes. Sim, sim. Quando eu falo adultos, eu quero dizer assim, pais e filhos, alunos e professores, geração Z com geração X, com baby boomer. Então as empresas têm dificuldade de conversar com a nova geração, os pais têm dificuldade. Tanto assim, eu não tenho filho. Às vezes entra lá um falando, ah, mas você não tem filho? Eu não estou falando de criar filho, não. Nenhum dia uma mãe apertou pra mim, ah, sei lá, a amamentação do meu filho. Eu falo, não, eu não sou profissional, não é meu isso aí. Eu falo de comunicação com o adolescente. É óbvio que quem tem mais problema com isso são pais, porque o chefe manda embora, sim, o professor expulsa, o pai, sim, tem que aguentar o filho adolescente, ele não tem. Então, assim, e aí era assim, ó, eu colocava um vídeo, aí foram assim, 3, 4 vídeos com milhões de seguidores, eu ganhei num mês 100 mil seguidores. Tudo no orgânico. Tudo no orgânico. O algoritmo 100%. Virou teu amigo. O algoritmo 100%. Virou teu amigo. É. Cara, eu tô com um vídeo até agora que eu mostro em tempo real. Tá com 480 mil visualizações. Uhum. Não tem ADS, não tem nada. Quando eu tenho lançamento de curso, tem o ADS lá, o impulsionamento do criativo, do curso, do tipo, uhum, dia tal eu vou dar uma aula. Agora, conteúdo 100% orgânico. Isso é uma indicação bem interessante, né, cara? Que tem uma... de novo, pensamento lógico, há uma demanda de mercado, etc. Tá, mas dá um passo atrás, né? Mais do que uma demanda de mercado, tem uma puta dificuldade na sociedade, né? Tremenda, né, cara? Né? Há um fosso de linguagem aí entre as gerações, o que é uma coisa bastante estranha, porque eu tô com 67, né? Você tá com 38. 38, né? Então, se você tem a idade do meu pai. Se você tem uma visão da natureza, proteger a natureza, sou vegano, papá. Cara, quem fez isso em você? Fui eu, bicho. Foi a minha geração que te ensinou, entendeu? Então eu reclamo de você, mas, cara, quem te ensinou a ser assim, ou vamos falar do lado bom, quem te ensinou a respeitar a natureza fui eu.
Perfeito. Entendeu? Então, só que eu tô no outro mundo, eu tô no outro planeta lá, né? Não fala a língua que você fala, não usa a roupa que você usa, não gosta das músicas que você gosta, né? Tô no outro mundo lá. Então, esse choque é natural, sempre aconteceu. O que tá me parecendo que tá acontecendo agora, está multiplicado num... O fosso ficou muito mais profundo. E eu te digo, na minha visão, nos meus estudos, o porquê. Informação. Eu não tenho dúvida nenhuma, cara. Porque assim, redes sociais, internet... Você tem filhos, né? Tem. Qual a idade? Um tem a tua idade e o outro tem 30 e... Os dois são adultos já, né? Então, provavelmente, se a gente ligar para eles e fizer a seguinte pergunta. Quando você era criança, teu pai falava que isso aqui era amarelo. Você ia falar, tá bom. A gente aceitava. Então você vê, por exemplo, você pega 67, 38, pô, 30 anos de diferença, e um menino hoje de 8. Sim. Vamos pegar 30 anos de diferença. A minha distância para o menino de 8 é imensamente maior que a minha. São 30 igual. Só que é muito... Por quê? Nós fomos criados numa geração e num mundo que o pai e a mãe eram referente certo e errado. Nós somos Disney, cara. Nós dois somos Disney. Então. A gente foi criado num mundo onde tinha fada, tinha o mocinho, o príncipe, no final eles ficavam, casavam livres para sempre. A história não andava para o lado, para cima e para baixo. Perfeito. Nem para trás. Ela ia para frente. Era linear e no final tinha uma moral da história. Era assim que a gente foi criado, né? Perfeito. Essa molecada tá no mundo, cara, que a história anda para cima, para um lado, para o outro. O bandido é legal. Né? Exato. Ser ruim é legal, entendeu? Depende do ponto. O que, assim, particularmente, Luciano, eu acho que tem o seu lado, não de achar o bandido legal, tá? Sim, isso eu sou totalmente contra. Mas eu acho que tem um lado legal de você avaliar e analisar melhor do que ficar, né? Isso é o certo, isso é o errado. Eu não tenho dúvida nenhuma. Né? O que você está dizendo para mim aqui? A gente... essa garotada toda está exposta a um volume de informações e dados muito maior do que eu estive, muito maior do que você esteve, infinitamente maior do que o que eu estive na minha época, entendeu? O que é muito legal, desde que a cabecinha que está olhando para isso tudo esteja preparada para receber isso, cara. E aí, então, eu acho que hoje não é mais ter informação, porque o nosso problema era ter informação. Tinha que ir na Barça, puta trampo para fazer um trabalho de escola. Sim. Hoje, o que eu falo pro meu aluno adolescente é, você precisa de curadoria. Informação você tem o que você quiser. Então, às vezes, o aluno chega para mim assim, e fala assim, o professor... um exemplo que eu tive recente. Um cara na internet falou que Ritalina, que é o remédio para o TDAH, né? Quem está assistindo a gente aí, é o remédio que a pessoa que tem TDAH toma. Ritalina é igual cocaína. Um cara falou isso na rede social, um cara influente, um cara com muitos seguidores, mas que não é da área. Ele falou porque... Por quê, né? A Ritalina aumenta a dopamina. Então, o que é o TDAH? Uma pessoa que está com a dopamina num nível menor do que, o padrão das pessoas. Então, isso faz ele ficar mais impulsivo, faz ele perder atenção, porque a dopamina trabalha nesses processos. Então, quando a pessoa toma a Ritalina vai e aumenta a dopamina. Ok? É um processo. Quando a pessoa usa a cocaína aumenta a dopamina. Beleza. Agora, dizer que uma coisa é a mesma coisa é de uma imbecilidade falar isso. E, de novo, eu estou falando aqui num canal que eu sei que é grande, chega em muita gente, e se você ouvir qualquer... Ah, o cara é médico. Ele é um imbecil de falar isso. Uhum. Eu estou dizendo aqui no meu nome. É um imbecil dizer que Ritalina, que vem Vance, é igual cocaína. Ritalina e vem Vance tem que beber na água da população? Claro que não. É um remédio tarja preta. Uhum. Tem que ser. Só que quando você, por exemplo... toma o remédio, quem aqui toma Ritalina e Venvan sabe, você toma pela manhã, ele tem uma ação farmacológica. Então ele vai pegar uma dopamina e vai jogando assim. A dopamina, a cocaína, o que ela faz? Sim. Pau! Ela dá o paulada. Por isso que, né, o vício. Então, assim, quando você começa a entender isso e você começa a ajudar esse adolescente a entender o que é um TDAH, cara, sexualidade. Eu falo, vocês vão ficar passando esse pinto velho de vocês aí sem usar preservativo, vocês acham que vocês vão chegar onde? Aí aquele misto de constrangimento, de incredulidade, falar, o professor tá falando isso, cara? Que loucura. E aí quando eu falo isso na rede social, tem gente que fala assim, ah, mas esses dias eu fiz um vídeo assim, vou ensinar você a enganar seus pais. Eu vi esse vídeo. Vou ensinar você a enganar. O que você vai fazer? Foi esse que chamou a... Isso. A Bárbara mandou pra mim e falou, assiste isso aqui. Isso. E acho que a gente até publicou isso no canal do podcast Café com Leite. Esse vídeo
é o que está com 480 mil visualizações. Uhum. E se você entrar no comentário desse vídeo, tem gente falando assim, mas você não pode ensinar os adolescentes a enganarem os pais. Porque o vídeo, né, só para contextualizar, eu digo que assim, engana teu pai, fala que você vai chegar às 10, chega às 9. Sim. Engana teu pai, termina de jantar, ele fala, vai levantar e ir embora pro quarto. Você levanta e lava a louça. Você ganha créditos. E aí, na hora de você negociar... É, mas você não pode usar a ironia aí. Isso. Não, mas aí, o que aconteceu? Teve um comentário lá, uma mulher falou assim, mas você não pode ensinar a enganar e não sei o quê. Aí eu coloquei embaixo assim, vamos fazer o seguinte? Eu sou da ciência. Eu testo. Tudo bem, a tua hipótese pode estar certa. Eu vou chegar numa sala de adolescentes e falar assim, senhores adolescentes, hoje a aula é sobre respeitar o papai e a mamãe. Sim. E eu quero ver se um adolescente vai ficar me assistindo. Eu acho que não. Eu acho que quando você brinca, você não vai se enganar, você vai pra baladinha, você vai fazer não sei o quê, as meninas vão conseguir isso e tal. Aí, opa, que vantagem que é ouvir cara, isso você, daqui. Você adaptou a linguagem ao universo da garotada. O primeiro, a primeira página de um livro de comunicação é... adeque a tua comunicação para o público. Uhum. Se eu falar isso num grupo de jovens senhoras lá, de idosas não, do crochê, não funciona. Sim. É bobo. Você está falando um negócio interessante aí. A gente, quando criou o projeto do podcast Café com Leite, era exatamente isso. Era pegar... como eu faço o Café Brasil desde 1826, né? E falei para muito adulto, sempre foi um programa adulto, eu tava com aquela ideia, pô, eu acho que seria legal se eu conseguisse um dia falar para criança, né? Este mesmo conteúdo do adulto para a criança. Uhum. E nunca saiu do papel, porque não tinha tempo. Mas quando ele sai do papel, quando a Bárbara tira da gaveta e bota ele para andar, eu sou o cara que escreve o programa, eu escrevo o roteiro. Então eu pego um roteiro do podcast Café Brasil sobre o mito da caverna de Platão. Perfeito. E vou transformar esse roteiro no roteiro do podcast Café com Leite, que vai para crianças de 4 a 12 anos. Incrível. O mito da caverna. E aí, ao transferir de um lugar para outro, falei, cara, são dois mundos absolutamente distintos. Primeiro que esse podcast de 30 minutos aqui vai render 10 podcasts de 15 minutos, porque a garotada não pode receber esse nível de concentrado assim. E aí vem um processo meu de autoaprendizado, de redigir o programa falando com uma criança. E aí abriu diante de mim um mundo fabuloso, né, não, cara? É muito... Porque pegar esse público um tema pesadíssimo, sabe? Eu fiz programa sobre política, assim, sabe quando você no domingo vê teu pai brigando com teu tio, se estapeando os dois, porque um é um, o outro é outro, eles estão discutindo sobre política. Vamos ver o que é política? Então, eu não sou partidário, mas eu vou te contar o que é isso, de onde veio, como é que é. Por que a pessoa tá brigando? E aí, a linguagem vai, cara. A gente cruzou com super-heróis. Então, pô, lembra do o game, sabe? O que é game e tal, aconteceu assim. E aí abre um mundo maravilhoso que mostra claramente, né? Que se você não adapta a linguagem, você vai entregar pro moleque Guerra e Paz e fala, leia. Eu vou te ensinar a ler livro. Toma, Guerra e Paz. Nunca mais o moleque quer ver um livro na frente que dele. Igual você dá lá o Machado de Assis... Você dá uma cunaíma para um aluno ler no ensino médio, você acabou com a literatura. E nós somos do gibi, né? Perfeito. Eu sou do gibi, cara. Do gibi e fui pro livro. Então tem todo não um mundo. Não vi a hora de sair para ir na banca comprar. É. Olha como isso muda todo o ambiente. Tinha que esperar sair. Por um lado, você trabalha todo o seu... Mas por um lado é horrível, cara. Bom é você falar assim, cara, lançou lá nos Estados Unidos, eu consigo entrar no site aqui e acessar. Uhum. Então tem as belezas. Uhum. Qual que é o grande problema? O adulto, ele às vezes ele vai numa linha... Porque assim, né? Todo adulto já foi adolescente. Essa aí não dá pra mudar. Sim. Não é... Então assim... Na minha época, respeitava os pais e o dono de hoje não respeita. Eu falo, cara, eu lembro, só tinha anjo. A minha geração, a tua geração, só teve anjo. Sabe aquela, quando o Testemunho de Jeová entrega um livrinho pra gente, que tem o cara passando a mão no tigre? Eu lembro que o Brasil era assim. Essa geração que acabou. Uhum. Meu, mano, é só você olhar. Eu às vezes eu vou em algum treinamento, algum podcast, eu falo assim, posso ler um poema? Você me permite? Posso, tá. Aí eu vou lá e leio. O adolescente não,
respeita ordens. O adolescente senta de qualquer jeito na mesa. E eu tenho uma palestra que começa assim, aí você vai dizer de quem é. Aristóteles. Porra, o adolescente do Aristóteles. Já era. Então eu falo assim, ó, adolescente é ruim em todas as gerações. Sim. E o adolescente, ele é uma vítima da adolescência. Uhum. Ele está tendo um rearranjo neuronal. Para você ter uma ideia, quando chega nos 7, 8 anos, você tem conexões de dopamina, e a dopamina ela é responsável pela motivação. Uhum. Tem cheio de gente falando, o hormônio do prazer. Primeiro que não é hormônio, é neurotransmissor, não corre no sangue. E segundo que é da motivação. Quando você está lá no prazer, a tua dopamina já está baixando e a tua serotonina está mais alta. Então assim, você tem as conexões de dopamina. Quando chega aos 7, 8 anos, ocorre um processo chamado poda neural. É uma morte programada dos neurônios. O que a gente faz a poda em árvore? Eu corto galhos secos, flores que estão pequenas, para que aquela seiva seja destinada a coisas Sim. importantes. Então o que o cérebro da criança faz? Ele pega circuitos que já estão fortalecidos e fala, cara, eu não vou ficar mantendo um monte de coisa que não precisa. Mata isso aqui e põe onde precisa. Só que nesse processo você quebra conexões de dopamina. Se a pessoa perde as conexões de dopamina, você automaticamente diminui a motivação. Tem um nome chamado da diminuição de motivação, chama tédio. Uhum. Adolescente, né? Entediado. Então você chega para uma criança de 5 anos e fala assim, vamos ver o cachorro? Vamos! A criança fala, uou! Vamos na vovó? Mano, larga tudo que tá fazendo para ir na vovó. Aí quando tem 12, você fala, vamos na vovó? Ah, vovó. Aquele adolescente que fala o que saco, ele é vítima que a conexão neuronal, biológica, se você botar ele numa ressonância, num microscópio, você consegue ver o tédio de um adolescente. Só que se os pais não sabem dessa informação, Sim. ele leva para o pessoal. Ah, esse adolescente está tentando me confrontar. É igual o professor. Adolescente arrumou um problema ali comigo? Eu falo, ele está querendo arrumar problema. O primeiro que não é comigo. E aí que uma coisa que eu falo para os meus adolescentes, eu tenho duas versões de aula, versão kids e versão adulta. Vocês escolhem. Quem quer versão kids? O tio pega na mãozinha, a gente vai fazer merendinha, canta meu lanchinho, eu ponho tudo marmanjão com 14. Não, professor, tá adulto. Eu falo assim, o seguinte então, a maior forma de te respeitar é te tratar como um adulto. Sim. Só que é o seguinte, eu vou te cobrar como um adulto também. Quando há problema em sala de aula, a pessoa chamar a mãe, Não, tem mãe. Não tem mamãe. Você vai resolver o problema que você criou. Uhum. E aí quando chega na reunião de pais, só elogio. Aí sempre tem um pai que pergunta, mas professor, todo mundo só faz coisa boa na tua aula? Todo mundo é bom, todo mundo cumpre, todo mundo? Pelo contrário. Todos os alunos, o teu filho, o filho dela, o filho dela, todos deram algum tipo de problema, porque são adolescentes. Igual a gente era adolescente e dava problema para a professora. Mas você, na tua aula, você jogou no colo deles a responsabilidade. Exatamente. E sabe o que eu falo para o adolescente? Yeah. O problema não é meu, o problema é nosso. Se eu não der aula aqui, o problema é meu. É seu também, você vai ficar sem aula, você vai ficar sem aprender. Então, assim, a gente pode ter duas linhas. E outra, eu tenho aqui uma autoridade que me é concedida como professor de tirar você da sala, de mandar você tirar o teu boné, de te dar uma advertência, de te mandar para a diretoria. Isso foi concedido a mim. Sabe quantas vezes eu vou usar isso? Nenhuma. Eu quero que você me respeite a minha pessoa, não porque eu posso te dar uma advertência. Eu nunca vou te dar uma advertência. E eu falo para os alunos, eu falo, cara, eu entro na frente de um tiro por você. Mas se você der mancada, eu vou te cobrar na mesma frequência. Tem a versão kids. Chamar a mamãe e mandar bilhetinho. Você que vai escolher. E por algum motivo, Luciano, é claro que quando a gente fala de comportamento humano, não dá pra dizer assim, todo mundo que você faz A, dá claro, B. Claro, claro. Não. Claro. Mas 98% eu posso dizer pra você que funciona naquela beleza. E quando você gera essa conexão, o aluno tá conversando durante a aula, o próprio aluno fala, sim, mano, segura eles, aí, não. Pô. Sim, sim. Segura aí, tá explicando. Esses dias mesmo eu tava com... Porque assim, você tá... Eu na aula eu falo, é dormir, ficar no celular, o problema é teu. Eu tô dando um conteúdo aqui, e agora eu tô fazendo um mestrado na Federal do ABC. Eu falo, eu tô te dando um conteúdo que eu tô aprendendo num mestrado. Uhum. Você quer ficar na porra do seu TikTok? Fica. O problema é teu.
Eu tô ensinando um negócio aqui que você vai estar na frente do mundo, isso aqui. Agora, você quer ficar no teu celular, fica, o problema é seu. Quer dormir? Aí um dia, tava, só que eu falo assim, ó, conversa não pode ter na minha aula. Eu tô entendendo, ah, mano, eu tô explicando, e você ficar conversando, eu fico prestando atenção na tua conversa. Às vezes eu falo pro aluno assim, você tá me ouvindo aí do fundo? O aluno fala, tô, eu falei, eu também. Tô ouvindo, tá trocando aqui. Aí. Mas esse tipo de ação e comportamento você não pode ter com molecada de 6, 7, 8 anos. Outra. Isso é para adolescente. Para adolescente. Aquele grupo. Isso. Tá. Que é a premissa da comunicação. Que tem que ser provocado, tem que ser desafiado. Desafiado. Né? Tem que jogar no colo dele a responsabilidade e falar, cara, você vai sofrer com isso. Exatamente. Até para ver se vira a chavinha. E assim, ó, quando dá um problema na escola, nem é na minha aula, deu um problema lá, quebrou um vidro, vai tomar a suspensão. Eu vou lá. Diretora, seguinte, neurociência, tal, punir, não é o melhor caminho, vamos educar, arredonda a ocorrência. Aí eu chego pra ele e falo, você tá me devendo um. Ou você acha que eu sou trouxa, né? Eu vou lá te defendo, aí você fica zoando na minha aula. Uhum. Porque é a relação adulta. Sim. Agora eu falo, eu vou lá te defendo, e a hora que eu preciso que você faça silêncio na minha aula, você vai ficar conversando? Não tá errado isso. E quem escolheu esse modo de tratamento foi você, não fui eu. Eu te ofereci o modo kids. Você que não quis. E eles riem, cara, é muito engraçado, é muito divertido. Um dia eu fui dar uma aula e tava. Porque assim, o uso do celular na sala de aula, que é um problema da atualidade, é assim, às vezes o aluno tá de saco cheio e tal, tá lá no celular, eu não fico embaçando. Todo mundo tranca o celular e tal. Cara. Então hoje tá de saco cheio, porque eu sou aluno também, tem dia que eu tô de saco cheio. Na Europa, outro dia, vi que os caras estão recolhendo o celular antes de entrar na sala de aula. Hoje tem, muitas escolas que eu vou, tem um lugar assim, que fica pendurado com um monte de encaixe. Tudo bem, acho que são formas, pra mim tudo bem. Só que um dia eu tava dando aula e tava todo mundo usando o celular. Todos, ninguém tava me ouvindo. E aí eu falei assim, gente... Com todo carinho, vocês sabem que eu não embasco com isso, mas, pô, é todo mundo, velho. Vamos fazer pelo menos assim, metade da sala presta atenção e a outra não fica. Fiz até uma brincadeira ali, aí uma menina levantou a mão e falou, professor, sabe o que é? Depois do intervalo, a gente vai ter uma prova que tá muito difícil e tá todo mundo estudando. Nós não estamos assim, na rede social, a gente tá estudando pra prova, porque é uma prova muito difícil. Ah, é? Vocês vão ter uma prova depois do intervalo? Catei o apagador, apaguei o que eu estava escrevendo e falei, vamos falar sobre a prova. É isso que vocês estão precisando? Uhum. Veja bem, eu já perdi a atenção. Eu podia ficar ali dando aula. Trouxe para mim. Falei, não, vamos estudar da prova, o que que é? Às vezes eu posso ajudar e tal. Estudamos juntos a prova da outra professora. Usei minha aula. Agora, eu fiz o que eu ensino lá atrás, eu ganhei o crédito. Então, o professor é legal, o professor é bacana. Cara, não tem um aluno que sai pra ir pro banheiro da minha sala que não volta. Nunca tive esse problema. E, ó, eu falo pra eles, não me peçam, vocês estão muito grandes pra pedir pra mim ir no banheiro. Uhum. Vai. Só que você sabe a tua responsabilidade. Então, esse desafio... Quando... E como você falou, se eu falo pra criança de 5, ela some e vai pra casa dela. Né? Se eu falo isso pro adulto, é meio bobo. Funciona para aquele grupo. Só sim. Que aí eu comecei a perceber o seguinte. E aí, como eu te falei, veio uma demanda absurda de gente. Veio uma demanda absurda de aula, deu uma demanda absurda de palestra, de treinamento, de tudo. As escolas me contratam para dar treinamento para os professores de neurociência. Há uma resistência de parte dos professores. Imaginei. Que o professor acha. Eu tô com uma pergunta engatilhada aqui quando você... Mas já manda. Que eu vou falar. E os coleguinhas puxando o tapete, e a ciumeira, e na reunião do pais, que os caras estão elogiando esse maluco aí, cara, e os outros, né? E não tem todo o próprio sistema ali tentando expelir você, porque você é um espinho ali, você é uma cunha enfiada ali numa máquina que é feita para aquilo que você falou no começo lá, né? O que ela faz? Ela tem aquele lance da história, a escola, a criança nasce absolutamente criativa e durante a escola vão tirando dela, não, né? Vão tirando. Vai podando. O sistema que tira e poda vai olhar para você e falar, que é isso, cara? Esse cara não tá tirando e podando? Eu vou te dar um número aqui que eu tirei da minha cabeça, tá? Eu não tenho um estudo para te mostrar, mas vou dar um número aqui da minha cabeça. 70% dos professores gostam
e vem conversar comigo e pede ajuda e fala, William, tô com um problema comportamental aqui e tal. Porque, veja bem, eu não vou ensinar um professor de matemática fórmula matemática. Não, absolutamente não. É do tipo, como tornar a matemática mais legal. Uhum. É igual eu brinco lá com os professores de matemática, inclusive, que a brincadeira minha é assim, eu não tenho nada contra a Bhaskara. Se tá aí no livro, tem que ensinar, deve ter alguma importância. Só me diz pra que serve. Uhum. Eu não tenho problema nenhum em aprender uma fórmula. Só que o que, que acontece? Aprende pra fazer prova, pra decorar, pra passar no ano. Uhum. Não há motivação, não dá. Cara, ensino é tão legal aprender as coisas. Eu amo biologia. Hoje eu estudo biologia o dia inteiro, porque uhum. a neurociência e a biologia andam assim. Eu odiava biologia, porque ela... membrana, citoplasma e núcleo. Puta saco isso, cara. Agora você fala assim, eu vou ensinar como que acontece lá quando fuma maconha. Nossa, todo mundo fica ouriçado. E aí, você não fala de maconha, você dá aula de biologia, de neurônio, de qualquer coisa, com um pano de fundo. Sim. O Rubem Alves escreveu muito sobre isso, cara. Muito sobre isso. Ele fala de você tem que trazer o exemplo de vida da garotada, aquele que tá na frente dele. Então, se o exemplo de vida hoje é o TikTok, cara, não tem como fugir dele, entendeu? E aí toda vez que eu falo assim, ah, mas é, esse TikTok aí, tá perdendo. É, aí você entra lá e usa o TikTok, sim. Sabe? Por exemplo, o aluno quando ele entra na minha rede social, ele fala assim, nossa, o professor é perfil verificado, tem 130 mil seguidores, pro adolescente isso é valor. Sim. Aí eu falo assim, se a gente fizer tal coisa, eu faço stories e marco todo mundo. Porque pra eles estarem num perfil grande, né? Sim. É valor, eu tenho que... Pra mim é valor, se você fala assim, ah, se você for legal comigo, eu te marco. Eu não quero, pra mim não serve pra nada. Mas pro adolescente serve. Uhum. E eu tô dando aula pra quem? Eu preciso entrar naquele mundo. Então, assim, a pergunta do professor é, eu calculo na minha cabeça, minha percepção, que 70% a gente tem um relacionamento que... Vem, William, eu tô com uma questão aqui, tá, ó, fiz a prova, o menino vai reprovar, dá pra gente conversar, ir por um outro lado... 70% eu percebo isso. Só que tem um 30% que é barulhento. Uma vez eu dava aula numa escola, a diretora me chamou e falou assim, ó, os professores, tem alguns professores que estão vindo reclamar de você. Alguns quanto, diretora? Alguns, quase todo mundo? Ah, 5 de, sei lá, 40 professores, 5 estão vindo reclamar. Tá bom, e o que, que você quer fazer? Não, eu queria perguntar pra você se não dá pra mudar, se não dá, porque eu vou lá e boto fogo na molecada, o outro entra, a molecada fala, não, porque cadê não sei o quê, a autonomia, liberdade, conceitos assim, né? E o professor fala, não, esse cara tá me ferrando a minha aula aqui, que eu queria fazer decorar a capital dos países, né? Aí eu saio, eu falei pra diretora, eu falei, diretora, sabe o que você faz? Não arruma problema com esses professores, pode me demitir que tá tudo certo, porque eu não vou mudar. Uhum. Eu não vou mudar. Felizmente, hoje, eu posso falar assim, cara, esse sou eu e quem... Eu falo muito nas escolas assim, ó, eu amo dar aula. Amo, cara. Eu saio da minha casa assim, realizado em dar aula. Mas vocês precisam me amar também. Porque diferente da freira lá onde eu dou aula, eu falo, a freira, ela faz o bem sem olhar a quem. Eu não cheguei nesse nível. Eu faço o bem e espero muito em troca. Espero respeito, espero consideração. Eu falo pro aluno, se o seu pai for te bater aqui, eu entro na frente, eu não vou deixar, eu converso com... Cara, eu me envolvo em cada problema pessoal, que não é o professor não ter... Esse vídeo do menino que não tomava banho, uhum. onde a gente assim, o professor se envolvendo em coisas pessoais. Cara, a mãe tá desesperada, ela pergunta pra alguém que se relaciona com o filho dela. Eu posso falar pra ela, olha, minha senhora, eu não tenho nada a ver com o seu filho não tomar banho. Eu dou aula de neurociência, eu explico neurônio. Sim, dá uma mas porrada eu não nele, consigo, tá cara. Eu não consigo. Sarna, o aluno tá sofrendo e eu não poder fazer nada. Então eu vou... Eu tenho uma palestra minha que eu começo com o número 5%, bem grandão na tela. Só aparece lá, 5%. Então eu vou começar a palestra. Falar, é o seguinte aqui, ó. Dessa sala aqui, só 5% vão dar muito certo na vida. E não é porque é aqui. Se essa sala tivesse policiais, só 5% seriam the best. Uhum. Fosse jogador de futebol, só 5%. Qualquer coisa que você olhar, só 5% vão dar muito certo na vida, né?
Quantos de vocês acham que fazem parte dos 5%? 100% levanta a mão. E eu sou a mulher que dá risada, né? O pessoal dá risada. Eu falei, bom, vocês sacaram que a conta não fechou? É uma matemática que não fecha. Ela não fecha, então só 5%. Eu não sei quem são os 5% que vão dar certo. Então, vou falar para todo mundo, né? Os 5% eu acho que vão aproveitar. Mas como todo mundo faz parte dos 5%, então eu sei que nós estamos juntos para levar adiante. Mas é um baque, né? Que o pessoal sofre. Isso em qualquer... Não é para criança, para molecada. É pra adulto. Eu falo uma parecida que é... Quem aqui já foi invejado por vizinho, parente, não sei o quê? Todo mundo levanta a mão. Já te invejaram? Você comprou um negócio, todo o pessoal inveja e tal. É, o pessoal inveja na internet. Pode... E todo mundo levanta a mão. Beleza, pode baixar. Quem aqui é invejoso? Ninguém levanta. Eu falo, ainda bem que os invejosos estão tudo lá fora. Aqui a gente selecionou os seres humanos da mais alta qualidade que não sentem inveja. Para dizer, cara, a gente é invejoso, a gente é tóxico, a gente é problemático e a gente é só... Agora, ter consciência são poucos, né? Então, e eu falo muito para os alunos, falo, cara, vamos comprar essa briga, vamos fazer, vamos não sei o quê. Tamo junto. Só que eu sou... Eu não faço bem sem olhar aqui. Não esquece, eu não sou isso aí. Isso não é muito Sociedade dos Poetas Mortos, não, cara? Você assistiu o filme? Assisti do Robin Williams. Não estou me referindo ao conteúdo especificamente. Estou me referindo ao relacionamento do professor. Ao engajamento. Isso, que ele consegue com os alunos, porque ele também faz isso. Eu nunca tinha feito essa associação, mas eu gostei. Faça, olha lá. De novo, tem muita crítica esse filme. Esse filme é muito criticado também. Do mesmo jeito que ele é idolatrado, ele também é muito criticado, mas ele tem essa pegada, sabe, do professor que engaja a molecada e, de repente, ele está numa aula que seria uma aula de literatura, ele está ensinando essa molecada lições morais sobre a vida que, porra, ninguém imaginaria que teria ali, né? E, de certa forma, esse cara está lá, esse professor é um... Ele está fora da curva. Ele é uma cunha dentro do sistema, como eu já falei ali atrás, que incomoda muita gente. O sistema vai tentar expulsá-lo de alguma forma, né? Você se sente, às vezes, lutando contra o moinho de vento, cara? Então, você está lá com o seu Sancho Panza ali do lado, indo contra o... Foi como eu te falei. 70% dos professores gosta, 30% não gosta. Só que esse 30% que não gosta, ele faz barulho, ele pressiona e tal. E aí eu digo aquilo lá que eu comentei. Eu amo estar aqui, mas você tem que me amar também. Então, por exemplo, eu tô adorando a nossa conversa. Eu tô aqui com o meu coração inteiro, tudo aqui. Nada mais no mundo é importante para mim nesse momento. Mas você também tem que estar com o coração aqui comigo. E como você está, a gente vai se dar muito bem. Então, assim, eu já fui mandado embora de escola. Cortaram o meu contrato, falaram, não, vamos renovar o contrato porque o teu comportamento não condiz com as diretrizes da escola. E a mãe do aluno ir lá e reclamar, falar o professor, que meu único professor que meu filho, não sei o quê. E o pau fecha. E eu falo, eu não vou dar aula aqui. Porque a escola tem os seus valores e o William tem os seus valores. Se os nossos valores conversarem, estamos bem. Se os nossos valores conversarem, não adianta. Eu acho, por exemplo... Ah, você dá prova, aí o aluno não vai na nota, você vai lá e reprova, e ansiedade, problema, pra quê? Se eu quero avaliar o conhecimento de alguém, eu dou uma prova, ele tirou 5. Então eu chegava pra ele e falava assim, ó, desses 10 que eu te dei de prova, 5, você tá muito bem, você já entendeu, você já aprendeu. Vamos revisar o que você já aprendeu? Isso, você já aprendeu. Agora, os outros 5 que você não conseguiu de nota, é isso, você fez isso errado... Mostrar onde erra, mostrar onde acerta. Só que isso, cara, demanda de atenção, de cuidado, de carinho. Quem está predisposto a entrar numa sala de aula e só passar o conteúdo, vai trabalhar com outra coisa. E aqui, Luciano, é importante a gente registrar uma coisa que é assim. O professor brasileiro ganha mal. Sim. O professor brasileiro, ele está atolado de trabalho. Sim. Cara, o que eu tenho de sistema, de preenchimento de planilha, de... Aff, Maria, me toma um tempo assim que eu falo, cara, isso aqui é a parte horrível do trabalho. Então, é mal remunerado. Aguenta um monte de coisa que, às vezes, não tem emocional para suportar. Tá atolado em burocracia. É desvalorizado. Então, é o que eu falei. Quando eu chego para uma pessoa e falo, eu saí de uma empresa que faturava R$1,5 milhão por mês para ser professor, a pessoa ri. Então, esse ambiente que você descreveu para mim aí,
do professor. Péssimo. Dá para fazer um paralelo? Vamos lá, deixa eu ver se eu consigo elaborar essa pergunta aqui, porque acho que ela é interessante. Você descreveu para mim um ambiente onde eu não quero estar. Absolutamente eu não quero estar. E provavelmente você também não quer estar. No entanto, você vai. Você vai. Você vai e vai com tesão. Vai com gosto. Sim. Pela matéria-prima que está ali oferecida para você. O ambiente é horrível, mas estar com aquela molecada e ter a certeza que você está impactando na vida deles faz você levantar de manhã e ir lá e dane-se o resto, né? Por que não foi assim com aquela empresa lá que você desfez dela, saiu dela quando estava tudo bem, cara? Cara, lá era um ambiente que tinha tudo, mas você não queria estar lá, mas também não havia a matéria-prima, crianças. Eu acho que não tinha propósito. Se você me perguntar por que você ia trabalhar lá todo dia, eu vou dizer para você. Porque eu tinha um boleto para pagar e tinha que trabalhar. Não tem outro jeito. Agora, hoje, cara, o tanto de trabalho voluntário que eu faço hoje e vou com o mesmo... Lá na minha... Mauá é uma cidade de periferia, né? Quem não tá em São Paulo aqui, quem não conhece Mauá, quem não é de São Paulo... Ah, mas eu não sei onde é Mauá, então eu vou te explicar onde é Mauá. Já ouviram falar da Zona Leste de São Paulo, a ZL, o Itaquerão, aquela coisa longe pra caramba? Ah, sei, a ZL eu conheço. Pois é, Mauá tá depois do que já é longe. Então, Mauá, cara, é o fundo. Eu falo assim, Mauá fechar, ninguém percebe que fechou. E Mauá tem 500 mil habitantes, tá? Sim. Mauá não é pequeno, só que perto de São Paulo, né? Não tem ali a relevância que deveria. E a gente tem uma política... Meu, se a política do Brasil é complicada, é de Mauá. Mauá já teve vários casos de não ter prefeito. Não tem prefeito. Aí um assume, o outro... Então, é uma cidade castigada, pobre, tem um monte de problema. Essa cidade de periferia problemática tem a sua própria periferia. Então, dentro dessa bagunça, tem o bairro legal, tem a escola boa, a escola particular, e tem a área pobre da cidade pobre. E aí eu vou nessa escola, eu bato palma lá na frente, a diretora fala, quero falar com a diretora. Chego lá e falo assim, diretora, eu sou professor assim, neurociência, entra aí no meu Instagram, vê e tal. Eu queria dar aula para os seus alunos aqui de graça, de vir fazer um trabalho voluntário, vir dar uma aula sobre o efeito da droga no organismo adolescente. O sexualidade na visão da... Isso é uma escola municipal, normalmente. Municipal ou estadual, né? Ela é estadual, de qualquer forma, não é pública. Uma escola... Não, é uma escola particular, é pública. Ela tem espaço para isso, cara? Ela te abre oportunidade? Ela consegue te encaixar no currículo deles? A maioria, sim. Mas sabe por quê? Porque, normalmente, o diretor que está nessas escolas... Isso que é a pergunta. Depende do diretor. É. Comprar a tua oferta. Mas o diretor também está lá por um projeto de vida. Ele não está ali porque ele ganha, porque é uma... Nossa, assim... Esses dias eu fui dar uma aula, fui dar uma palestra. Periferia, toda essa coisa. Aí eu cheguei adiantado, como eu costumo fazer. E aí a diretora falou, entra aqui, fica na minha sala. Falta 40 minutos para a gente começar, fica aqui na minha sala e tal. Aí, Luciana, a diretora, com um telefone na orelha, fixo, um celular na outra, assim, e digitando no WhatsApp e na tela. Rapaz, essa mãe é doida, e liga pra um, liga pra outro. Falei, tá tudo bem, você quer que eu espere lá fora? Que você tá aí, a milhão. Se você com TDAH, ela vai O meu neurônio maluco ali. Aí ela falou assim pra mim, não sabe o que tá acontecendo? Semana que vem não tem merenda. Ela estava ligando para uma escola assim, você pode mandar, sobrou bolacha, você pode me mandar, outro, sobrou arroz, você pode me mandar. E veja bem, eu estou falando de uma escola na região metropolitana mais rica da América Latina. Sim. Talvez. Se está faltando merenda na escola da região metropolitana de São Paulo, imagina aqui no sertão do Piauí o que não está acontecendo. Então assim, essa diretora, sabe o que ela tinha que estar fazendo? Pensando em projetos, pensando em... Claro. Modelos de aprendizado. Pirâmide de Maslow. É perfeito. Ela tinha que estar com a base toda resolvida. Só que ela está cuidando da base da pirâmide. Ela está cuidando da comida. Sim. Cara, se a escola não tem comida, quem que vai pensar em processos de aprendizado? Sim. E aí, uma coisa... Então, assim, o professor que está lá, o diretor tal, são pessoas que, muitas vezes, elas estão ali por um propósito. É muito... Gosta muito. Só que a meia dúzia é barulhenta.
E aí eu vou usar aqui uma frase do Paulo Freire, que a galera... Só de falar que vai falar a frase do Paulo Freire, sim, já vai dar briga. Tremura, é nessa tremura. Hora que o cara tá xingando aqui nos tremura, comentários. É. Mas eu quero que você ouça essa frase sem ideais políticos, só ouça a frase. Se eu falasse que era do Einstein, não ia dar briga, né? Uhum. Mas assim, ó, o Paulo Freire diz que o sonho do oprimido é ser opressor. Uhum. Então, muitas vezes, o professor, ele tá sendo oprimido por todos os lados, e a hora que ele encontra um que tá mais frágil que ele, ele uhum. fala, isso aí eu posso oprimir. Eu ganho mal, o diretor briga comigo, o Ministério da Educação não me paga bem, eles me enchem de... Agora eu vou... E vem esses moleques me encher o saco aqui. E vem esses moleques me encher o saco. É. Só que com o diretor ele não pode xingar. Uhum. Com a esposa, com o marido em casa, ele não pode xingar. Não pode fazer isso. Cara, e se esse professor fosse um atendente do INSS? Pois ia é, ser igual. É, pois é. Ele ia oprimir quem? Exato. O velhinho chegou na frente lá, dane-se o velhinho. Então assim o que vai. Eu quero dizer, sempre dizer, cara, e aí a gente tem que entrar em política e dar briga, mas assim, ó, o professor é uma vítima de um sistema educacional falido. Sim. E não é educacional falido desse governo do anterior. O sistema, sim, o Estado brasileiro, sim, ele é falido na questão da educação. Eu tô falando de educação porque é minha área, mas se a gente for falar da segurança pública, se a gente for falar da saúde... Eu já trouxe aí candidatos a presidente da República que eu falei pros caras, falei, bicho, é tanta merda para resolver que dá preguiça de começar. Entendeu? Eu não sei o que você vai fazer, mas... E a gente, na política, a gente precisa tirar essa coisa da pessoalidade. Sim. Ah, o A vai resolver, a o B vai entrar lá e vai mudar tudo. Não vai, é um sistema, porque é um sistema que já tá... Muito. Se você pega, por exemplo, as universidades da América, vamos desconsiderar, sim, a Europa, que já está lá há muito tempo. Você tem lá Harvard em 1600 e alguma coisa. Você tem faculdades na América Latina aqui, 1600, 1500. O Império Brasileiro proibia de ter universidade. Tinha que ir para Portugal estudar. Sim. Então, a gente tem uma cultura aqui de que escola é difícil, escola é ruim, escola não vai... Vamos lá, vamos fazer... Aí, às vezes eu ouço assim, né? O aluno de hoje em dia, ele quer ser TikToker, ele não quer mais estudar. Ele sabe que se ele fizer um vídeo e viralizar na internet, ele vai ganhar muito dinheiro. Eu falo, você tem razão. A molecada da minha idade, o TikToker era o jogador de futebol. Isso. Mas aí, volta no que você abre a tua palestra. Quantos... Sim. Quantos vão ser jogador de futebol... Ganhamos. Que vão conseguir pagar as contas. Eu não vou nem falar Neymar, Jatinho. Eles vão pagar a conta. Ele ganha um salário que ele paga aluguel, luz, ah, vive uma vida. Quantos? Uhum. Cara, 5% vai ser uma. Vai lá, nossa, tô exagerando muito. Pra mim é uns 0,5%. Aí no TikTok só aparece o cara com o carro no ano, no avião, etc. Entendeu? E tal. Mas quantos? Essa garota... Aí vamos voltar aqui pra gente chegar no fechamento nosso aqui. Você falou no meio da nossa conversa aí, um determinado negócio que quem assistiu e viu a imagem viu a minha reação ali na hora, né? Quando você falou, cara, esse povo precisa de curadoria, né? Isso. Que é a capacidade de você olhar para 10, 15 assuntos, eu tô falando do curador, né? E selecionar, cara, quais são aqueles que são realmente prestam e esses é que eu vou apresentar para você, né? Ou seja, eu devia estar preocupado aqui em buscar curadores. Eu vou procurar curadores. Então, eu vou seguir o William... Porque eu sei que na rede dele, se aparecer alguma coisa que ele publicou ali, já passou pela peneira dele, ele já olhou, ele já considerou aquilo algo pertinente, logo eu posso de olho fechado consumir o William, né? Mas tem outros caras que não estão nem aí, como o cara que você falou lá atrás, que disse que cocaína é igual a não sei o quê, né? Isso traz uma responsabilidade extra que a gente nem dava bola lá atrás, né? Eu não estava preocupado em buscar curadores. Eu seguia... No meu tempo de jornal, tinha os grandes jornalistas, tinha o grande escritor, tinha um grande cara na televisão. Que é o que você falou, já está implícito que o Sérgio Chapelein do, sim, Jornal Nacional não vai falar uma coisa errada. Sim, e por ele estar lá, ele já automaticamente, o fato dele estar naquela posição, perfeito, já deu a ele toda a autoridade, né? Isso caiu tudo por terra. A gente, perfeito, pô, nesses últimos 4, 5 anos aí, cara, com sequência, Bolsonaro, pandemia, Israel, destruiu 99% da como é que eu vou dizer, dessa aura de credibilidade que esses caras tinham, né? Perfeito. Eu olhei e falei, cara, esse cara é imbecil. Não, ele sempre foi um imbecil, só que eu nunca tinha prestado atenção. Perfeito. Porque eu tava encantado com a visão dele lá, né?
onde eu quero chegar, isso traz uma responsabilidade para mim como ouvinte, espectador, ou eu não sou mais o boca aberta, sentado na frente de uma tela, esperando o que, que o Chapelin vai trazer para mim. Me conta aí como eu tenho que ser, né? E, agora, eu te dei um exemplo da nossa geração, uhum. Tá? E nós falamos de Sérgio Chapelin. Só que essa molecada de 15 anos tá com a tela aberta, de boca aberta, na frente do youtuber, que eu não sei quem é, cara. Não é o Chapelin trabalhando na Globo. Ele pulverizou esse conteúdo. E eu não sei se essa molecada tem capacidade de bater o olho e falar, não, cara, isso aqui, desculpe. Tá, tô encantado com a dancinha, tá, mas tá, tem um conteúdo embutido aí que, bicho, não vai me fazer bem, né? E vamos ao algoritmo, né? Agora ele é o vilão, né? Ele vai escolher o que ele vai jogar na cabeça dessa molecada e essa molecada vai ficar uma hora correndo a... O dilema das redes explica bem porra, isso, né? Cara, né? Isso é uma baita de uma encrenca. Eu imagino o seguinte, esse volume todo de estímulo, o cérebro da gente não processa. Nem tá, não tá nem preparado para processar. Ele não tem um hardware para isso, né? Não tem. Não dá para incluir mais memória RAM. É igual você pegar o Nokia da cobrinha e querer botar um 5G nele. É. Ele não, a máquina não aguenta receber aquilo ali. Sim. Né? Eu concordo absolutamente, só que primeiro a gente tem que lembrar uma coisa. Isso não é um problema do adolescente, isso é um problema da sociedade humana, nós. Sim. Você quer ver um negócio? Reunião de professores, vai ter uma palestra. Aí um cara lá tá dando palestra na frente. O professor tá no celular, o professor tá conversando. Eu sei. Eu falo, porra, mas vocês não reclamam? Vocês não estão reclamando que o aluno conversa? Eu fui abrir o ano letivo numa universidade. Não me lembro se foi no Mato Grosso, se foi no interior. Era uma universidade. E só professores na plateia. E eu, palestrante, né? Chego lá para entrar, vou fazer, começar a palestra. Todas as fileiras da frente vazias e o povo todo no fundão. Eu abri assim e falei, cara, eu cheguei aqui feliz da vida. Falei, pô, vou falar para professores. Todos vão estar na primeira fila. Pra e mim, eu cheguei aqui, tá todo mundo lá no fundo. Cara, vocês são igualzinho os estudantes de vocês. Exato. Cara. Então veja bem, essa hiperestimulação de internet e tal, ela é prejudicial para a sociedade. Sim. O adulto fica no celular, o idoso fica no celular. Todo mundo fica no celular, todo mundo está consumindo, todo mundo está sendo abastecido de informação que não sabe de onde vem e tudo mais. O que eu sempre oriento os alunos é o seguinte. Primeiro, ouça o contraditório. Uhum. Tem poucas coisas na vida que tem dois lados bons. Uma é o Dark Side of the Moon. Né? Você vai ouvir podcast Café Brasil. Dark Side of the Moon vai ficar louco. Você pode ouvir os dois lados que são bons. E uma outra coisa que tem os dois lados bons é assim, você ouviu o contraditório. Porque quando você ouve o contraditório, você vai ter duas opções. Ou você vai falar, cara, o que eu penso é muito bom, porque isso é uma merda que esse cara tá falando. Você vai validar aquilo que você já conhece. Sim. Ou você vai falar, interessante. Tem um outro lado, tem uma outra visão, tem uma outra, né? Vou repensar algumas coisas aqui. Vou repensar. Por exemplo, eu sigo o Tarcísio, o governador Tarcísio, e sigo o Haddad. Que na hierarquia eles estão meio parecidos, né? Eu falo que o problema do Tarcísio e do Haddad, que eu tenho, nutro até uma pequena simpatia, eu acho que eles estão fazendo ali alguma coisa, o problema é o mentor. Eles estão num mentor ali que... Eu dou um pouco mais, é o mentor e a torcida. É, não, a torcida, o fã-clube é foda. Entende? Então, e tem muita gente que fala, mas você segue o Haddad? Eu falo, você já viu que eu sigo o Tarcísio também? Galera mais da direita, né? Mas eu vi que você... Tarcísio. O cara da esquerda, você segue o Tarcísio? Olha lá, também sigo o Haddad. Entendeu? Porque é o seguinte, eu não quero assim, tudo que o Haddad falar amém, tudo que o Tarcísio falar amém. Não. Eu já tô grandinho pra cair nessa ilusão. Então eu sempre falo pros alunos, quando você tiver uma concepção de ideia, não tem problema nenhum. Todo mundo tem as ideias. Mas você vá lá e ouça o contraditório. Esse cara que fala que Ritalina é igual cocaína, eu assisti tudo que ele falou. Porque para eu chegar num podcast e falar que ele está falando uma imbecilidade, eu tenho que saber do que eu estou falando. Vou te dar um exemplo. Por muito tempo, eu acreditei na minha cabeça que pena de morte. Pena de morte, estuprador, estupra criança, mata esse filho da puta, manda ele pro inferno. Beleza. Um dia eu estava num bar, batendo papo tal, e tal, entrou no assunto, pena de morte, é a favor, é contra tal. Aí um cara falou um negócio para mim assim. Falou, William, o Estado brasileiro não consegue entregar a carta.
Você põe a carta, o cara perde a tua carta. O Estado não consegue. Tudo que você vai nas repartições públicas é dificultoso, tem interferência. Se você tem um amigo, funciona. Se você não tem... Você acha mesmo que o Estado brasileiro ele tem competência para definir... Porque é uma coisa... É o tal da pena capital, né? Não tem mais volta. Se você prende um cara errado, pelo menos você dá uma indenização para ele e resolve. Agora, tá aí. Mudei de opinião. Agora não sou mais a favor da pena de morte do Brasil. Acho que a gente não tem ainda estrutura política e de Estado para decidir quem... Então tá tudo bem mudar a opinião. Então o que eu sempre vou levar para os adolescentes é assim, cuidado com certezas. Uhum. Cuidado com que eu... Nossa, eu te... então ótimo, você quer isso? Ouve o contraditório. Sim. Uma coisa que está muito em voga aí, pelo menos no meu mundo, né? É a coisa da Terra plana. Sempre aparece muita coisa, alguém falando, e o cara defende. Eu tenho uma teoria sobre a Terra plana. Quem criou a Terra plana foi o Serginho Malandro. É. E daqui a pouco eles vão sair e vão falar, ah, era zoeira, a gente tava... Essa é a minha teoria sobre a Terra plana. É. Mas, cara, eu assisto. É. Eu ouço o argumento, eu Sim. ouço... Cara, onde esse cara chegou? E eu tenho uma professora chamada Carla Tchepo, que ela é... Pra mim, ela é a maior professora de neurociência do mundo inteiro. Sim. Ela. Eu acho que eu mandei uma mensagem pra ela. Acho que foi pra ela que eu mandei uma mensagem, convidando pro Leadercast. E ela me respondeu, legal, e eu não fui adiante, cara. Eu preciso trazer ela aqui. Não, você vai pirar, Sim. mano. A mulher é um... canhão, velho. Ela é muito boa, ela sabe. E ela é aquela neurociência do pré-sal, velho. Ela vai lá no fundo, ela Sim. tem muita formação, ela é muito boa. Legal. E ela é muito gentil, ela é muito divertida, ela explica muito bem, tem muita didática. Então une muito conhecimento com muita didática e Legal. Alegria ainda por cima. Sai palmeirense, então, professora Carla Tchepo, fica aí a minha reclamação, né? De ser palmeirense. Bom, a Carla Tchepo, ela diz o seguinte: toda ideia maluca, ela começa bem. O criador desse conteúdo maluco, ele nunca começa mal, porque senão ele te espanta. Sim. O cara da Terra plana fala assim, você já foi numa praia? Você fala, já. Quando você olhou assim no horizonte, o mar não era retinho? Você fala, mas rapaz, é mesmo, né? Aí você fala, faz sentido. O mar não é assim, né? O mar é reto. Você fala, rapaz. Mas é isso mesmo. E quando você pensa assim, você pega uma bola e joga água nela, a água cai. Aí você fala, mas não é verdade? Só que nesse momento, o cara que é o físico, que vai explicar tudo, é muito difícil explicar. Sim. Gravidade, e bibibi, tadadá. Então terra plana vai ser mais fácil de você falar, tá vendo? Se a gente pensar que a terra é plana... A minha irmã, que é piloto de avião, ela falou assim, eu só queria um cara da Terra plana me falasse onde é o final, que eu pegava o avião e via, falava, realmente, tirei uma foto, e eu confirmou. Porque se é plano, tem um lugar que acaba, né? Sim. Então, acabou. É, mas é o paredão lá na Antártida, é o paredão de gelo, né? Todo, e aí você vai bater no domo, então você tem que tomar assim, muito cuidado. Pô, se o cara sai, se o cara tem um foguete, né? É. Então, assim, mas ela fala essa coisa que é interessante. Então, assim, é igual o abusador. O abusador não chega assim, escuta aqui, vamos ali naquele matagal comigo. Ele começa bem. Narrativas, meu cara. Exato. Bem-vindo à sociedade da narrativa. Outro dia eu estava num programa aqui e falei, acabou a sociedade da informação, hoje é a sociedade da narrativa. Narrativa. O cachê para o teu programa aqui hoje vai ser o meu último livro, que é o Verdades e Mentiras. Opa, Verdades e Mentiras. Verdades e Mentiras. Muito bom. Que eu nome. Vou em cima dessa história toda da, sabe, de... fake news, etc e tal, né? Que é exatamente isso, cara. Narrativa, bicho. Quem conta uma boa história... Isso. Levou. Isso. Não precisa de ser verdade. Não tem que ser verdade. Você tem que incutir na pessoa a dúvida. Você botou a dúvida na cabeça dela e contou uma boa história, acabou. Acabou. É. Vamos fazer uma sacanagem aqui, só para não deixar barato e terminar legal por aqui. Favor. Hoje, essa semana aqui, está um escândalo que o Bolsonaro mandou R$800 mil para os Estados Unidos... Que foi o dinheiro que ele mandou porque ele estava se preparando para o golpe que podia dar errado aqui. Então, ele queria se garantir com R$800 mil nos Estados Unidos, que depois de impostos e tudo mais, rende US$150 mil, que não dá para comprar um apartamento de um dormitório lá. Né? É tão idiota a possibilidade. O cara tem que ser tão burro, né? Que você olha e fala que não se sustenta isso. No entanto, a narrativa é maravilhosa, cara. Meu, que puta isso. Mais uma, né? Que puta história. E é uma conectada na outra, né? Então a sociedade tá toda assim. Eu vou
contar histórias. E foi embora, cara. Aquela história de você bater o olho e falar, peraí, eu acredito em quem tá falando, entendeu? Uhum. O William tem tanta credibilidade comigo que ele pode falar a bobagem que quiser. Cara, se é ele que tá falando, entrei, né? Amém. Mas não tem mais isso. Quem é esse William, cara? De onde veio esse cara, bicho? E eu falo pros meus alunos assim, ó, não acredita em mim não, cara. Não. Sabe o que você faz? Pega o que eu tô falando, entra no teu Google aí. Exatamente. Aberto, internet, boa, pesquisa. Isso. E tem uma coisa que eu falo sobre política que é assim, eu tô lá no meu Instagram, aí entra um stories assim, Lula, bandido, vagabundo, não sei o que e tal, aí eu vou lá e mando palminha. Tô com você. Aí no próximo, vai Bolsonaro, bandido, eu bato palminha também. Fala, quer xingar político, me chama. Ficar defendendo político, você não me chama, não. Agora, todo mundo que está falando mal, eu participo. Então, assim, eu acho que o político, ele aprendeu o sistema e fala assim, cara, eu vou acertar o meu, eu vou fazer o meu. Agora é assim, por exemplo, quando o Bolsonaro entrou, eu vou mudar isso aí, tá ok, né? Que eu não vou fazer esquema e tal. Eu falei uma semana sem fazer esquema. Ele não tem a menor ideia do que ele tá falando, cara. Quando meu pai falou, William, vai ter o golpe. Eu falei, pai, você acha que o Bolsonaro... Olha pro Bolsonaro, se ele tem capacidade de dar um golpe num país do tamanho do Brasil. Dá, cara. Então assim, ó, a narrativa, né? Narrativas. A narrativa. O não vou votar, daqui a pouco tá com o Valdemar Costa Neto. Tá fazendo a mesma coisa que o PT sempre fez. Cara, o Milei não... Isso. Passou a campanha dele detonando o Papa, agora ele tá lá pedindo bênção, isso, cara. O lado contrário. Queimada na Amazônia acabou ano passado. Sim. Ano passado, agora a Amazônia... Os Yanomamis agora... Yanomami, eles morrem, isso, mas a culpa agora é do exército. A Amazônia trata mal os cara. É a capinha do Testemunho de Jeová. Você vai lá e passa a mão no tigre e tá tudo bem. Entende? Então, é exatamente isso que você tá falando. Sim. Quem conta a melhor história. Então, assim, tem um meme dessa... Sigo algumas páginas que essa coisa contra os políticos de qualquer lado, e tem uma coisa que é bem legal, que é assim, a criança acredita em Papai Noel e a mãe briga, né? Fala, mano, você acredita em político, deixa a criança acreditar em Papai Noel, pô. Você chega num lugar e fala assim, não, o prefeito falou que vai... Sério mesmo? Que você vai pautar a tua vida no que um prefeito falou, no que um governador falou. No Brasil, é muita inocência, cara. Então eu falo para os meus alunos, você quer amar o Bolsonaro, você quer amar o Lula, não tem problema, ama quem você quiser, você está livre. A responsabilidade é tua, só que assim, ó, ouve o outro lado. Cara, um dia, eu sei que já estouramos horário, mas essa aqui só para não deixar faltando. Eu assisti o... Não é o José Rainha, cara, como é o nome? O cara que é o presidente do MST. Stedley. Eu vi uma entrevista dele no Flow, sabe? Sim. E eu pensei, cara, putz, sem terra, bagunça, aquela coisa toda e tal. Aí eu peguei e falei, mas eu vou assistir. Pois eu assisti a entrevista de ponta a ponta. Cara, quanta coisa bacana acontece. Ele falou lá que é o maior produtor de arroz orgânico, muitas coisas legais. Que eu imagino que aquele tiozinho lá que planta, esse cara não é envolvido com a política. Só que aí, ao mesmo tempo, o cara revela o quê? Cara, isso aqui dá pano pra alguém se apropriar. Sim. Politicamente. Sim. E usar aquele coitadinho lá. Então, assim, não é bom ou ruim. A gente tem que ter uma análise crítica. Então, quando vem um aluno... E aí eu tinha falado que o aluno falou do negócio da cocaína. Eu falei assim, cara, primeiro, quem que tá falando? Sim. Que formação que esse cara tem? Sim. Ouve o contraponto, avalia. Esse cara merece a tua credibilidade? Isso. Ele merece o teu tempo de vida? Ele merece os 15 minutos que você vai dar pra ele? E aí você vai fazer o seguinte, você vai pegar uma pessoa na internet que tá falando o contrário. Você vai ouvir os dois e você, a tua cognição, teu cérebro tá fabricado pra isso, sim, vai tomar uma decisão embasada. Não é porque o William falou que é bom e não é porque o William falou que é ruim. E a gente tem também o contrário, né? Claro. Então você fala assim, ah, eu não gosto do político tal. Se ele falar assim, mãe são... Não, mãe não são boas, não. Eu quero matar minha mãe. Ou se o cara vai lá, né? Ah, o cara foi lá e matou a mãe. Aí você fala, não, mas também tava veinha já. Tudo tem o passar o pano, né? É um termo muito... É o relativo, né? Relativo, então, né? Você vê que comunicação, comportamento... Sim. Eu tive no podcast da Madeleine Láxico, né? Que ela fala muito sobre essa coisa da liberdade de expressão e essa coisa toda. E eu falei, cara, as pessoas, elas entram nesses grupos pra se sentir parte de um sim, grupo. Sim, eu tô na patota.
Eu só consigo viver... E aí ela vai deixar de ser ela mesma para ser o desenho que a Patota admite ali dentro, entendeu? Patota, então, o que eu tenho que fazer? É, exatamente. Tem que xingar esse, tem que gostar desse, você tem que compartilhar isso. Eu já vi experiências neurocientíficas de mostrando que o cara está no meio... Tem um vídeo famoso aí daquela professora... Que entra uma molecada e fala, ó, próximo aluno que entrar atrasado aí, eu vou perguntar se essa pasta verde é vermelha. Que cor é? Vocês falam é vermelha. Isso, e vamos ver o que acontece. Isso. E, cara, o cara, todo mundo falando errado, ele desiste e entra no rolo lá, né? Meu caro, já estouramos de longe o nosso papo aqui. Pelo jeito, ia embora. Isso eu não parava mais, sabe? Quem quiser te encontrar, cara, vamos lá. Como é que eu encontro você? Me fala aí, o teu livro, o teu filme, teu disco, a tua escola, como é que eu acho você? Então tá bom. Para me encontrar, a rede social que eu sou mais ativo é o Instagram. Uhum. Todos os dias, sem falhar, há 3 anos, tem uma postagem, todos os dias. Natal, Ano Novo, Carnaval, Dia Santo. Você faz uma por dia? Todo dia. Há 3 anos. Tá. Sem falhar um dia. Instagram, William.Borghetti. Meu nome é ruim pra caramba. Isso. Vai ser complicado. Então, vamos lá devagar. Você que tá ouvindo a gente agora e tá numa plataforma de áudio, você vai fazer o seguinte: você vai abrir o Instagram e vai colocar Neurocomunicação. O primeiro Instagram que vai aparecer é o meu. Neurocomunicacão? Isso. Vai aparecer ali. Vai William. Aparecer tá. William.Borghetti, vai ver o perfilzinho verificado lá, minha foto e tal. Você pode entrar lá para me seguir. Então, Neurocomunicacão em busca. No Instagram ali. No Instagram. Até a parte onde você busca, ele até aceita. Tá. Cedilha, tio ali. Você pode pôr ali Neurocomunicação. Tá. A primeira página que vai aparecer a minha. Se você estiver me seguindo a partir aqui do Leadercast, me manda uma mensagem. Fala, pô, te ouvi no Leadercast. Legal. Achei legal, achei ruim. Traz aí, porque é sempre bom saber de onde a galera tá vendo. Porque chega muita gente, a gente não sabe os canais. E saber também o que achou, né? Tiver um feedback, tiver um elogio, uma reclamação. Entra lá, eu respondo absolutamente todas as pessoas que me chamam. Você responde... Não, o que chama no DM. No DM. Porque, todos. Porque no comentário não dá, comentário, né? Impossível. Comentário é impossível, né? É. Comentário é impossível. Mas no DM todos. Tá. Porque o machão também, ele não vem no DM, né? Não, ele gosta não de não, fazer... quem vem no DM vem... Ele gosta de fazer gracinha. Não é mesmo os caras que vêm... É um machão criticar por ano, o DM, DM é legal. É, os com vem, gentileza. Que eu sempre digo o seguinte aqui, cara. Se alguém dedicou tempo de vida pra... te mandar uma crítica, esse cara... Você não passou desapercebido, entendeu? Exato. Esse cara, alguma coisa está na cabeça. Ou ele quer te melhorar, ou ele quer te... Mas de qualquer maneira, você mobilizou o cara, né? Perfeito. E nós estamos aqui para isso, cara. Para mobilizar Perfeito. As pessoas, né? E assim, se a pessoa discordou da gente, mas isso fez ela mudar, ela ir buscar, tá valendo. Perfeito. E assim, tem muita gente que entra nos meus comentários e fala assim, olha, William, eu que te acompanho, te sigo aqui, eu acho que você... exagerou nesse exemplo, não foi legal, eu conheço teu trabalho, eu sei que você não é assim e tal. Cara, essas pessoas são amadas por mim. Sim. Todo o meu amor a elas. Não quero que todo mundo concorde comigo, mas eu exijo que me respeite. Agora, entra, xinga e tem um monte, né? Claro. Aí não. Então, entra lá no DM, me chama, dá um oi lá, fala que ouviu aqui, o que gostou, vamos bater esse papo. Você aproximar. Tá só no Insta? Então, eu tô em todas as redes. Tá. Facebook, TikTok... O Got Chosen é uma rede que eu sou embaixador aqui no Vixe Brasil, que tá vindo pro Brasil. Uhum. Sou embaixador da Got Chosen. É, Orkut, ICQ, estamos em todas. Então eu tô em todas, mas assim... Cadê teu livro? No Instagram eu tenho... Você tem mais? É, eu ponho stories, bastidores, essa coisa toda. E né? O livro? Já saiu? O livro, não. Não? Ainda não. Cara, é assim, muita gente me faz essa pergunta, mas Eu sou monotarefa, né? Eu falo, nesse momento, eu tô crescendo a rede social. Se eu for fazer um livro, foca, vai... Não, tá certo, foca cara, ganhar tudo. Talvez o chat aí, GPT né? faça um livro pra mim. É, eu tô vendo um monte de gente falando isso aí, cara. Já, e essa semana um cara postou lá, cara de pau. Eu mandei o chat GPT escrever um livro sobre autoajuda. Já tá pronto o e-book e eu pretendo fazer um lançamento aí. E eu quero vender a 75, a 15 dólares o meu e-book. E pretendo fazer uma venda aí de 100 mil reais aí. Ah, que beleza. Cara, o e-book escrito pela porra do chat GPT. Ah, já vi. Mas eu não vou contar, não. Abração. Só quietinho. Valeu, Luciano. Tchau.